Bom dia, caros criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 297, neste 6 de setembro de 2022. Amanhã, comemorações especiais da independência do Brasil, hein? Intro de milhões, pois é. Eu queria deixar um salve aí pra galera que mandou seus follows. Obrigado aí, galera. Obrigado, Junis TV. Já, ó, vocês viram que o tropeço voltou, né? Edilson, bom dia. First aí, ó. Afonso Neto, bom dia. Túlio Renan, bom dia. Quem mais tá por aí? Thiago BTT, Renan Ferreira. Quem mais? Bitburger, bom dia. Marquinhos FL, Edu Hirata, Rodrigues Costa Neto. André Julião, bom dia. Bom dia, querido bloco. Kim Demonha. Já saiu minha Ledger, pode enviar, aqui demora para chegar. Demora, né, querifa? Demora muito, querifa. A gente sabe. Esse lugar que você mora aí, o Correio tem medo de entregar, né, cara? A gente sabe, da última vez, né? O Correio tanto não quis entregar que ele mandou de volta. Ele nem tentou entregar, né? Bom dia, Jouzeira. Bom dia, doutora Anne Morales. Bom dia. Bitburger, essa música tem cheiro sabe de quê? De quê, Bitburger? A Ledger é minha. Eu tenho até medo de perguntar, mas perguntando, né? Eu vivo no perigo. Negócio de adrenalina. Vai, Bitburger. Fala, Bitburger. Começou, termina, né, ô cão? Porra! Passei para a próxima pauta, olha só. Sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que acontecerá, de acordo com o chat, na próxima segunda-feira, no dia... Cheiro de SC, AMMMMMMMMMM. Sessentinha no Bitburger? Sessentinha, né? Eu acho que vale sessentinha, não vale? Tá no cantinho ali, né, da reflexão. Decentinha, né? Acho que beleza. Pois é. Nossa, tá pedindo. Sessentinha, vai. Sessentinha suave, né? Bom, assim que chegar, já chegamos. O sorteio vai acontecer no episódio 300, que está programado para a próxima segunda-feira. Ontem nós abrimos aqui uma votação, inclusive, se o sorteio deveria acontecer na sexta ou na próxima segunda. O chat votou na próxima segunda, né? Então, na próxima segunda será, já está previsto para segunda-feira, o episódio de número 300. Então, 297 hoje, 298 na quinta, amanhã. Dia do feriado, não teremos live. Inclusive, eu fui ver a galera que eu vou visitar, que a galera que tá visitando o Tallinn e que me convidaram para ir lá conversar com eles, é o pessoal do Sebrae. É um time lá, de uma missão do Sebrae. Então amanhã não tem live, eu vou estar lá com esse pessoal. Aí então, hoje episódio 297, quinta-feira 298, sexta-feira 299. Esta semana, na quinta-feira à noite, às 8 horas da noite no horário Brasil, terá um Spaces da bolha Bitcoin com o Jeff. Vai ser no Twitter. No sábado, eu vou ter um bate-papo com a Kátia, do Mundo Cripto Feminino, com o Huberto, eu uso BTC, com o Diego, que tá cuidando, tá fazendo muito conteúdo sobre a Lightning, Diego Collin. Isso vai acontecer no sábado. Pra mim é tudo madrugada, né? Essa, na quinta-feira, pra mim já vai ser sexta, vai começar às duas da manhã? 8, 9, 10. Duas da manhã pra mim. E a do sábado, que pra mim já vai ser domingo, também vai ser no meio da madrugada. Essa conversa com eles lá. Eu acho que vai ser à noite no Brasil, também no canal deles, né?
Então, nessa semana aqui, nessas comemorações aqui do episódio 300, fiquem de olho no vão ter Twitter vários... do Ed. Ah, é, fica de olho no Twitter, vou avisando lá no Twitter. Então, na quinta-feira, 8 horas, a bolha é com o Jeff no Twitter, Spaces no Twitter. No sábado, no canal lá do Eu Uso BTC... Do ao vivo BTC com a Kátia ou gravado? Hold 100. Às vezes ela grava e depois posta. Não, esse vai ser ao vivo. Se fosse gravado, não ia gravar no meio da madrugada. Né? Aí eu ia escolher. Falar, não, se vai gravar, pô. Se vai gravar, eu vou assistir. Eu vou fazer outro horário, né? Grava durante o dia pra mim aqui. A gente posta, aí posta depois. Mas não, essa do sábado vai ser ao vivo com eles. É, pra mim vai ser tarde também, mas beleza. Eu aceitei porque eu acho que vale a pena. Isso faz tudo parte aqui das nossas comemorações do episódio 300. Esse bate-papo vai ser no canal deles, tá? Não vai ser no canal do Morning Crypto. Então tem dois eventos legais aqui pra gente do episódio 300, das nossas comemorações, que vão acontecer essa semana. Um lá no Twitter, outro lá no canal da Kátia com o Huberto e o Diego Collin. Vamos falar muito sobre Lightning Network, muito sobre Bitcoin, muito sobre criptomoedas, muito sobre ecossistema por lá. Tá, então, anotem nas agendas aí. Dois eventos, duas aulas extracurriculares, né? Duas aulas extras. Vamos ter lá nos canais, tanto do Jeff, no Spaces, quanto no canal da Kátia e do Huberto, no sábado. Certo? Certo. Então, recado dos dados, não deixem de pegar seus tickets, viu? Não deixem, não vacilem. Não vacilem. Cadê minhas métricas aqui? Perdi. Nossa, cara, deu tanto ruim hoje. Eu quase que não subi a live, viu? Quase que eu não subi a live. Eu acabei desinstalando tudo, instalando tudo de volta, recuperando um backup pra conseguir botar a live de pé. E ainda, quando logou, ainda deu um problema na minha autenticação da Twitch aqui. E eu não tava nem conseguindo... Eu não tava nem conseguindo ler o chat. Quem faltar nas aulas extras estará fora do sorteio da Ledger, só sei disso. Eu gostei dessa, Kim. Sabe o que eu gostei? Gostei, gostei. Essa aí você deu uma dentro. Deu uma dentro, né? Evento de 5 mil dias do Bitcoin. Evento de 5 mil dias do Bitcoin, boa. Só volto à vida na segunda, amanhã é feriado, sextou hoje. Ah, bom feriado aí, Bitburger. Bom feriado. Bom feriado pra você. Então, galera, vamos lá. Ó, recados dados. E você ainda pode... Ah, detalhe. Você que está aí no chat, está assistindo a live, quer participar do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition? A moça da mídia vai divulgar esse sorteio? A gente reposta e ajuda a divulgar. A moça da mídia? Não, não. Eu vou preparar um post sobre isso. Eu vou preparar um post sobre isso, Kim. É verdade, eu tô devendo. Eu tô devendo um post sobre o sorteio. Eu vou fazer, preciso pôr lá no Twitter dia, e na... Bom dia, meus amigos. E na... no Instagram. Bom dia, Junis. Bom dia, bem-vindo aí. Eu vou preparar, eu tenho que preparar isso, né? Tenho que preparar. Mas ainda não consegui fazer. Então, se você ainda não tá inscrito e você quer participar do sorteio, precisa se inscrever. Para se inscrever, você pode utilizar seu Amazon Prime gratuitamente. Esse mesmo Amazon Prime te deixa assistir a milhões de filmes. Assistir música não, né? Ouvir músicas, séries, documentários. Tem ainda frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Ainda permite que você se inscreva gratuitamente aqui no Morning Crypto e possa participar do nosso sorteio, né? Uma forma... E você, é gratuito aí para quem é inscrito. E você quer só se inscrever na Twitch... Subtember, 30% de desconto nas inscrições. Qual no programa Subtember. Você usar para backup no Ubuntu? E ele cria uma ISO? Não, eu não uso. Eu não, bom, é o Ubuntu. É o Ubuntu. Eu uso o Ubuntu. É que eu uso outro gerenciador. Eu uso I3 de gerenciador de janelas. Eu uso o programa. É um backup manager que ele grava os arquivos. Não faz ISO. Não é ISO. Eu tenho um HD aqui separado só para backups. Aí ele vai fazendo backup incremental nesse HD para recuperar. E no Windows aqui eu uso o backup do Windows, né? No Windows aqui da live. Mas eu uso... é um backup manager, eu não lembro o nome. Mas é um backup manager que vem com o Ubuntu, se eu pouco me engano. Acho que vem com o Ubuntu, esse backup manager dele.
E é ele que eu uso lá, né? Tá? Aí ele vai fazendo backup, de vez em quando restaura um backupzinho para ver se tá dando tudo certo lá. Mas é ele. Aí eu deixo, enquanto tô com a máquina ligada, HD plugado, ele vai fazendo backup lá. HDzinho criptografado, eu ficar montado lá só para os backups e beleza. Vai ser alguém que faz backup para ISO? Não. Para ISO só fazendo na mão, né? Que eu conheço. Mas no backup, algum programa que faz backup para uma ISO? Não, não faz. Fazer backup para ISO, inclusive, Bitburger, é complicado porque para ISO ele gera um negócio de formato fixo, né? Ele não é flexível. Então você tem que criar a mídia ISO e adicionar arquivos para ele. Para fazer backup para uma ISO, o que que eu faria? Aí, nesse caso, eu criaria uma imagem tipo ISO, criaria a imagem ISO. Aí eu monto a imagem tipo ISO e mando o gerenciador de backup gravar os backups lá para dentro. O problema é que ele vai ter tamanho fixo, né? Aí eu faria isso. Aí você fechou, tá lá a ISO, você burna onde você quiser e tal. Mas eu faria isso. Eu montaria uma imagem ISO, tamanho fixo, deixaria lá ela quieta, montaria e aí eu mandaria o programa de backup, generics, ficar gravando as coisas lá para dentro. Né? O Ubuntu tá no HD. Quando o SSD chegar, não queria instalar tudo de novo. Então, você vai ter que montar aí de qualquer maneira, vai ter que montar o boot, né? No mínimo, montar o boot. E aí você pode. É que, cara, quando chegar o SSD, o que que você pode fazer? Essa parte nem é tão complexa assim. Você só monta o boot. De novo, instala o boot na MBR do seu HD. Você faz uma cópia de tudo. Pode utilizar uma cópia com tar. Você já fez cópia com tar? Tar C, e você descompacta já no destino, porque ele preserva todas as permissões, tudo. Procura por cópia com tar, que é muito mais rápido. Então aí você move, faz uma copia mesmo, exatamente o que está no seu HDD. Copia tudo pro SDD e aí SSD e aí você só monta o boot nesse HD novo, né? Nesse SSD novo. Aí você põe MBR no HD. Não, no SSD. Só ajusta o boot. Ajusta o boot, só instala o boot, né? E aí fica beleza, cara. Isso eu já fiz bastante. Olha lá, BTRFS. Rodrigues Costa Neto, eu usei muito BTRFS lá atrás, quando eles estavam desenvolvendo ainda, né? Dava uns pau ferrado, não tinha nem recuperador, que eu perdi de HD, aí eu parei de usar. Snapshot barato usando time shift. Interessante, Rodrigues. Faz muitos anos que eu não uso BTRFS. BetterFS, né? BetterFS. Dá sim. Dá sim. Dá para instalar o boot no SSD de boa. Inclusive eu tenho aqui, né? Essa máquina aqui, essa máquina que eu uso para live é uma máquina Windows. Normal, é um Windows normal. O Linux que eu trabalho, ele tá no SSD. Então eu peguei, fiz o boot, eu coloquei o boot, né, na, no, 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 no SSD, beleza. Instalei o Linux nele e uso, tranquilo. Né? Dá sim. Eu vou testar a qualquer hora o BetterFS, cara. Era muito promissor. Cara, o BetterFS, eu fiz os testes nele. Inclusive, tem contribuição minha lá nas mailing lists dos caras. Não era nenhuma coisa tão pública assim. Deve, cara, anos 2000 e Guaraná com rolha isso. Mas era muito. Era zoado, não tinha. Não tinha nenhum método de recuperação ainda, era muito tenso. Era muito, muito protótipo na época. Mas, cara, era muito promissor. Sempre foi muito promissor. Aí, hoje em dia, por facilidade, eu tô muito usando só, cara, XT4 pra tudo que é lado. Ou, né, Lux, no caso das partições criptografadas aí. Né, é um LVM, Lux. Mas eu uso muito XT4, que é bem mão na roda.
Mas entendo que ele é mais lento, fragmenta mais, tal, mas tem muita ferramenta de recuperação. Então beleza, galera, vamos lá para vamos para pauta não, né? A gente ficou de olhar aqui a variação da ADA, se estaria positiva ou negativa no programa de hoje. Foram 1.900 bloquitos de 9 participantes. 67% achou que a ADA estaria positiva. E 33% achou que estaria negativa, né? Então vamos ver em que pé que ficou a variação da ADA aí, de ontem para hoje. A galera ficou empolgada, né? Notícias aí de que o fork vai sair, que vai ter data, tal. Aparentemente a stablecoin aqui, ADA, ela deu uma aquecida, né? Stablecoin da ADA é o 67%. Então quem apostou em positivo se deu bem. Quem apostou em negativo se deu malzaço, né? Então, olha, eu já quase com o mouse em cima, né? Paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá aí, ó, tá pago. Stablecoin Cardano positiva no dia de hoje. Nak, bom dia, bem-vindo aí, meu cara. Nossa, o Weber nem me fala, cara. Backup de backup de backup é bem minha cara isso aí também. Eu fico desesperado, cara, com as minhas coisas e perdendo as coisas por causa de backup. Ou backup que dá pau, né? Nossa, lá no BR aí, eu fazia backup de tudo, todo o meu trabalho, eu fazia backup em dois HDs externos. Ficavam plugados assim e ele fazia backup ao mesmo tempo nos dois HDs. Os dois HDs pifaram. E a máquina, lembra? Os dois HDs pifaram e a máquina. Cara, eu tinha um histórico de vídeos e fotos de paraquedismo e escalada de muitos anos assim de trabalho. Perdi tudo. Fazia backup nos dois HDs. Eu tinha um no break. A máquina fazendo backup, tudo deu um pau generalizado, sei lá por que, cargas d'água. Os dois HDs foram pro espaço. A máquina foi pro espaço, não consegui restaurar os backups e perdi anos de trabalho. Mas é, quem tem um backup só não tem nada, né? E sempre com dois backups lá conectados, fazendo espelhado ao mesmo tempo, fazendo, né? Faz em um, faz em outro, tal, para ter o mesmo conteúdo replicado em mais de um HD. Externo, inclusive, de qualidade. Teoricamente, de qualidade. Eu não lembro qual que era o HD. Era Seagate? Era. Provavelmente era Seagate. A Miriam acabou de lembrar que era Seagate. É, quem tem um, não tem nenhum. Quem tem dois, tem um. Quem tem um, não tem nenhum. Então, quem tem dois, não tem nenhum. É isso aí, Dani. Pegou a ideia. Pegou a ideia. Eu me lasquei, cara. Eu me lasquei. Me lasquei. Bom, vamos lá. Ó, quem chegar inteiro aí no final da live de hoje, eita, que resetou. Eu tive que rebootar várias vezes aqui. Deixa eu ativar o parado aqui, ó. Putz, será que eu vou ter que ativar o cavalinho de novo? Talvez, talvez. Vamos ver lá na hora do cavalinho se eu vou ter que ativar de novo ou não. Beleza. Já tá aí. Quem chegar no final da live de hoje e mandar satoshis no chat poderá participar do sorteio de Satoshi, sorteio de Bitcoin diário que a gente faz aqui na live. Vamos para a pauta? Vamos falar de governos reguladores. Banco da Rússia, bipolar. A Rússia, mano, vai estar tá voltando atrás ponto a ponto das suas tretas aí. Vamos falar sobre FMI pedindo regulação. Vamos falar sobre reguladores de UK. Tretas de empresas, Netflix, treta da Netflix, treta. Vamos falar de esquemas Ponzi. Vamos falar aqui notícias de mercado. Vamos falar de Bitcoin, vamos falar de Ethereum. Vamos falar de Binance. Vamos ao privacidade Trezor. Essa é muito boa novidade para quem está no mercado aí. De privacidade e Trezor da Binance, é treta da Binance também, para vocês ficarem espertos aí. Deixou cripto em exchange, você tá lascado, tá? Mais uma.
Vamos falar de treta. Essa aqui a gente vai ter que acompanhar a novela de mineradores de Bitcoin. Treta. Treta. Essa aqui é treta feia. E vamos finalizar falando de ENS. Então vamos lá começar falando sobre Banco da Rússia. Bom, como vocês sabem, o Banco da Rússia, na verdade não o Banco da Rússia, né? A Rússia proibiu que os russos utilizem criptomoedas para efetuar pagamento de qualquer coisa lá na Rússia. A Rússia já baniu e desbaniu o Bitcoin? Cara, ó, eu por baixo 7 vezes. Se eu pouco me engano, a Rússia acho que foram umas 7 vezes. Eu não lembro. Mas foi uma porrada. Bane, desbane, bane, desbane, bane, desbane. Aí tem Banco Central querendo banir criptomoeda. Aí tem governo russo querendo liberar para mineração. Aí eles em conjunto proibiram a. Aí junto eles proibiram que utilizasse criptomoedas na Rússia para efetuar pagamentos. Aí foram e liberaram a mineração de criptomoedas porque era interessante. Aí chegou o Banco da Rússia, que vem pedindo por bloqueio, banimento, proibição, de qualquer jeito, ele acaba de voltar atrás e permite. Ele permite, ele concorda com a legalização do uso de criptomoedas para pagamentos internacionais. Ela diz que continua proibindo criptomoedas, Bitcoin e criptomoedas em geral, para pagamentos na própria Rússia. Mas para pagamentos internacionais está permitido. E por quê? Porque eles estão lascados, né? Eles falam lá que devido à situação atual da Rússia, né? Devido à situação momentânea pela qual a Rússia passa, né? Eles acham que é interessante legalizar os pagamentos em cripto. Eu vou te falar a minha opinião. Eu acho que é questão de pouco tempo para a Rússia voltar atrás, em definitivo, dessa treta toda e liberar de novo o uso de criptomoedas no país. Eu, sinceramente, acho que não vai ficar travado por muito tempo essa história aí, não. Os caras já começou, bloqueia tudo. Aí já veio mineração. Igual China, né? Tá proibido. Aí vem mineração. Beleza, porque tem lá 20% da mineração na China tá funcionando. Aí, agora, pagamentos internacionais, remessas internacionais, pagamentos internacionais, beleza. É questão de tempo. É questão de tempo, né? Esses caras são muito malucos, cara. Bora montar um bunny disbunny igual o obituário do Bitcoin? Pois é, Kim. Eu acho que a galera ia se surpreender. Bom dia, TMHV. Bom dia. Magal, também acho. Por quê? Não porque acredito no ecossistema, mas sim pelas sanções. Pois é. Pois é. A necessidade, né? A necessidade vai guiando a tomada de decisões dos caras aí. Mano, a Rússia. Teremos essa novela da Rússia não acabou, não. Essa novela da Rússia não acabou, não. A gente tá só no início dessa novela da Rússia, né? Enquanto isso, o FMI, que vem pedindo para diversos países, inclusive como a Argentina, né? Ó, Argentina, eu te dou dinheiro aí, mas você vai ter que fazer um compromisso público aí de desestimular o uso de criptomoedas no país. Lembram dessa? Né? O FMI enchendo o saco de El Salvador para voltar atrás na história de colocar o Bitcoin como moeda de curso legal no país. Agora, o FMI veio com uma parada nova e falou assim: nossa, é mesmo, as criptomoedas não são mais um negócio de nicho dos nerdola. A mainstream tá usando. Sério, FMI? Pô, FMI, parabéns, FMI, que descoberta, FMI! Ô, FMI, que descoberta, meu amigo!
que existem, que o mainstream já está utilizando criptomoedas. Não como a gente gostaria que utilizasse, isso é óbvio, né? Mas que o mainstream está utilizando criptomoedas em jogos, em NFTs e etc, né? Tá usando. E aí, o que, que ele vem agora falar? Que os reguladores dos países têm que chegar num acordo para que haja uma regulação ampla sobre criptomoedas. Sabe quando isso vai acontecer? Nunca. Porque eles disseram que, olha, muitos emissores de criptomoedas, exchanges e hedge fund, tá aí impulsionando a gente para regulação. Eles estão pedindo, é como se fosse, eles colocaram de uma maneira como se eles estivessem implorando por regulação. Pois é, é isso que o mercado quer, sim. É isso que o mercado tá pedindo, sim. Pois é. Ó, o Gag, vai ficar assim, os amigos do rei podem. É, a plebe fica com a moeda lastreada em honestidade de político. Pois é, Gag, essa eu concordo contigo, né? Quem é amigo do rei pode tudo, né? Amigo do rei não tem lei lá. Essa galera dessa casta superior aí, da galera que controla, né, o resto, os políticos, né? No Brasil é Brasília. No Brasil é aquela galera de Brasília, né? Uma casta superior lá que, pra eles não tem regra. Pra eles pode fazer o que quiser, né? É, pra eles, os familiares deles, óbvio, né? E os amigos muito próximos. Pra esses, mano, você pode fazer o que você quiser. O resto que se lasque, efetivamente. O resto que se lasque. Então tá lá. E aí, palavras, essa aqui eu achei demais. Palavras aí do povo lá, né? Por que que não tem tanta regulação? Por que que não tem? Aqui é porque é difícil. Os reguladores estão lutando para adquirir o talento e aprender as habilidades para acompanhar o ritmo com recursos limitados e muitas outras prioridades. É esse o problema. O problema é que esses caras, sem saber porcaria nenhuma, quer tentar regular um negócio que eles mal entendem, né? E aí o lance de você entender ou não entender algo depende de dinheiro do governo ou depende de esforço próprio da pessoa? Eu tenho minhas dúvidas. Eu concordo que os conteúdos sobre criptomoedas, eles ainda são muito escassos, são poucos gatos pingados falando de maneira séria sobre criptomoedas, sem ficar inventando recomendação de investimento, falando compra, vende, compra essa, vende aquela outra, né? São poucos gatos pingados que fazem isso. Pode continuar sem regulação, Bitcoin é só um brinquedinho da internet. Pois é, eu também acho que pode continuar sem regulação. Eu vou voltar num ponto que eu sempre falo. Eu acho que eles até podem regular, só quando eles tiverem pleno conhecimento sobre como o Bitcoin e as criptomoedas funcionam. Ou seja, nunca, né? Então é isso aí. E aí os caras vêm pedindo e falar de benefício de estrutura de regulatória global. Uma estrutura regulatória global. Global! Para os mercados. Ajudará a nem o Ricardo engasga quando ele lê isso. Estabelecerá os limites do que é permitido e fornecerá um espaço seguro para a continuidade da inovação útil. Estrutura regulatória global. Sabe quando isso vai acontecer? Nunca, meu amigo. Fala lá com o Nayib Bukele para participar da sua regulação global de cripto sobre criptomoedas, FMI. Esse, não, cara, é inacreditável. Inacreditável os caras falar que regular tem que reunir os caras tudo junto para fazer uma regulação global sobre as criptomoedas. Pois é. Porque precisa. Porque não existe um livre mercado que se autorregula e trabalha sozinho, né? Olha o que o Bitcoin faz com o mercado. Quer um exemplo melhor de autorregulação do que o próprio Bitcoin, meu amigo? Olha o que acabou de acontecer, caiu o preço do Bitcoin. Olha o que ele fez com as empresas que estavam atuando de maneira irregular, predatória, criminosa com os ativos dos clientes. Olha só, o próprio Bitcoin. O Bitcoin é o maior regulador de mercado que já existiu no planeta.
Você quer uma regulação global? Segue o Bitcoin. Não tenta botar, encabrestar o Bitcoin, né? Não tenta, cara. Segue o Bitcoin aí, meu amigo. Você vai ver o que é regulador global. Galera seguindo a regra Bitcoin, o que acontece com o mercado que sacaneia os outros e leva todo mundo pro buraco? Porque leva mesmo, é ladeira abaixo. É ladeira abaixo. Não sobra um. Olha a onda que limpou o mercado. De novo. Não é a primeira vez. De novo. E vão acontecer outras vezes. Né? Segue o Bitcoin regulador aí, FMI. Acho que o Bitcoin devia regular o FMI. Né? Não o FMI querer regular o Bitcoin. O Bitcoin devia regular o FMI. Aí você ia ver. Né? É muito, né? Porque a gente sabe que regulação, a maior parte das vezes, tem que falar. Regulação, a maior parte das vezes, é a vontade dos caras que detêm o poder nas mãos, aquela casta superior mesmo lá, que eu tava comentando agora há pouco, eles, pensando no benefício próprio. Porque eles não pensam na população. Quem dera, né? Quem dera falar que o político foi colocado lá pela democracia para atender aos anseios da sociedade, da população que o colocou lá. Ha! Piada. Cadê palhacitos aqui, ó? Piada. Trapalhõezinhos pra você. É piada. Desculpa aí. Eu concordo que existem políticos que são corretos. Eu inclusive conheço pessoas que eu acho que são pessoas corretas, que não se corromperam e estão realmente de maneira muito legítima tentando mudar o que é esse sistema podre. Mas eu sou descrente. A verdade é que eu sou descrente. Não sei se é por causa da minha experiência de vida, né, que sou vida, né, se é pra cair, vai cair raio em cima mesmo e é isso. Mas, cara, eles estão lutando, é uma luta perdida. Eu sei que alguém tem que fazer, tem que ter alguém pra... Tem que ter uma voz, tem que ter uma luz lá. Mas, poxa, esses caras, eles, putz, tinham que virar santos, né? Se não se corromperem dentro desse sistema. É difícil, cara. É difícil. Que é a história aí? Bitburger, Bunny, Disbunny, Bunny... Ah, Bitburger. A gente não te odeia não, Bitburger. Oi? Ah, o Bitburger é igual a Rússia. Entendi. É isso, vai ver, o Bitburger é russo, né? É isso. Tinha que ter uma ilha. O ideal é que pudesse ter uma ilha em águas internacionais. Em águas internacionais, né, cara? Aí você podia chamar aqui de meu país. A regra aqui é minha. A regra aqui é minha, né? Não odeia não, Kim. Não odeia não. Fala por você. Eu gosto do Bitburger. O Bitburger deve ter alguma coisa de boa. De bom. Né? Eu acredito. Ilha das Rosas. Nossa, Ilha das Rosas é feio, né? Parou. Aí, pelo amor, né? Choque de realidade, nervosíssimo aí. A Kim é que o Tuco não tá com tanta frequência aparecendo, né? Aí a Kim pegou o Bitburger, adotou o Bitburger, né? De bote aí. Ilha do Red, imagina. Claro que tem burger. Bom, então tá aí. Se vocês quiserem saber mais sobre o assunto... Da ingenuidade. Diga os incentivos e te direi os resultados. Sou psicopatas prosperam no estado. Pode colocar Cristo na presidência ou eles o corrompem ou crucificam novamente. Concordo, cara. Concordo. É, colocou pessoas boas lá. Então, assim, eu acho que as pessoas, elas até entram bem intencionadas. Tem muita gente com... ideologicamente tem aquilo como valores na vida mesmo e se propõem a tentar lutar contra, mas é um sistema tão corrupto, tão corrompido, tão sujo,
São poucas famílias que controlam o poder no Brasil, né? E esses caras, eles se perpetuam no poder e tem todos os meios para que isso aconteça. Que, cara, não dá. A pessoa, se ela quiser ter uma posição ou ter sua voz ouvida, ela vai acabar se corrompendo em algum momento, por algum motivo. Né? Isso é um fato. Isso é um fato. E não tem país. Você fala, nossa, que lugar maravilhoso. Não, desconheço, assim. Parece que é uma coisa muito, muito da democracia. É isso que a gente pode falar. É uma coisa muito dos regimes democráticos, né? Que é muito chato isso, cara. É muito chato. Aí o jogo que tá aí, né? E como que você muda o jogo? No meu caso, eu acredito que você muda o jogo plantando a semente aí da privacidade, da liberdade, da criptografia, do Bitcoin, dos projetos de criptomoedas que tem sentido para descentralizar grandes centros de informação, né? Descentralizar a internet, que é super concentrada. A internet tem muito poder dentro da internet. E o poder na internet é muito concentrado, não é um poder líquido, distribuído, né? Mas a gente sabe que a descentralização, que é proveniente aí do pai de todos, do Bitcoin, que ensinou como fazer, e outros projetos que estão aparecendo para descentralizar a internet, tem a capacidade aí de, no futuro, diluir mais a internet e a gente chegar ao ponto da gente ter realmente controle sobre nossos dados, sobre nossas informações, controle da nossa privacidade e ter a nossa liberdade preservada em transacionar com quem a gente quiser. A gente poder se expressar mais livremente, né? E deixar com que a própria sociedade regule, né? Essa da que a galera fica, mas fui censurado. Cara, quando é pela sociedade, né? E uma sociedade educada, né? Consciente. E você tá, tá muito fora, você está tentando expor ideias que não condizem com os valores da sociedade, e você vai procurar o seu grupo, você vai se embolhar e vai falar lá no outro grupo que te escuta, né? Quando você tem liberdade, os grupos terão liberdade de existir e cada um no seu quadrado, né? É autorregulação no final das contas, né? Eu acho que a autorregulação ela é bastante válida, com sistemas de reputação descentralizados. É importantíssimo haver sistemas de reputação descentralizados. Não pegar um blue check no Twitter que você paga lá e consegue um blue check no Twitter. Não, a gente está falando de sistemas de reputação aí, Web of Trust, né? Reputação descentralizada baseada em Web of Trust. A gente não precisa de entidades certificadoras para dizer quem você é. A gente deixa com que os círculos sociais onde a gente convive, digam quem somos, né? E a gente pode ter uma reputação muito alta num círculo e ter uma reputação muito baixa no outro. E tudo bem, né? Mas é uma coisa mais justa, muito mais justa do que alguém ir lá com muito dinheiro só tirar uma licença para dizer quem você é, o que você pode e o que você não pode. A gente vai ter uma sociedade muito mais justa, né? Eu concordo com as duas posições, tanto da Miriam quanto do Gag, né? Por exemplo, a assembleia de condomínio, que ninguém quer participar e reclama de tudo, mas é que o condomínio você tem a opção de entrar ou não. Essa coisa do condomínio de entrar ou não, ela é complexa também, porque muitas vezes o cara teve a oportunidade de entrar naquela pequena sociedade, que são micro-sociedades, né? E aí a sociedade ela muda também. Lembrando que a sociedade não é estanque. A sociedade muda. O que você tem hoje como moral e ética é diferente do que era considerado moral e ético há 100 ou 200 anos atrás. Lembrando que até pouco tempo atrás, no Brasil, era permitida a escravidão. E era tudo bem naquela época para eles, né? Hoje a gente entende isso como errado. A gente sabe que aquilo que aconteceu com a escravidão
E o que a gente tem hoje como sociedade, principalmente as partes mais pobres da sociedade, são resquícios de um país cujo alguns grupos amavam manter outros grupos como escravos, e quando esses grupos foram libertos, eles não foram reintroduzidos na sociedade. Não foram. A sociedade simplesmente deixou esses caras de lado por 200 anos. O que tem hoje é só resquício dessa galera que, cara, foi solta e falou: se virem. Problema de vocês. Se virem, né? Então, assim, a sociedade ela muda. E é papel nosso tentar fazer o que a gente acha de melhor, o que a gente acha que é melhor, né? Cada um ao seu modo. Cada um ao seu modo, né? Eu acredito que existam pessoas que entram na esfera política. Acredito mesmo. Existem pessoas de boa índole e boa fé que entram de fato para a esfera política com a certeza que têm capacidade de mudar o jogo político corrupto que está enraizado no Brasil. O que eu não acredito é que eles vão ter sucesso, infelizmente. Porque o sistema é forte demais. O sistema é forte demais. Então a gente tem que, ao invés de tentar mudar a esfera política junto aos políticos, a gente pode tentar transformar a sociedade junto à sociedade. A gente, porque são dois caminhos, né? Um é tentar fazer uma mudança na esfera política para Muitos que morrem, bons TDO, políticos querem mudar. resolvam. Isso é fato. Isso é fato, que muitos vão pro beleléu quando tentam mudar alguma coisa. Mas existem caminhos distintos, né? Existe o caminho de você tentar transformar a esfera política para que a esfera política mude a sociedade, utilizando recursos da sociedade. Então é muito difícil, os incentivos são outros, né? A esfera política tem muito pouco incentivo para fazer alguma coisa pela sociedade, e eles têm acesso a muito recurso e poder para fazer coisas por eles mesmos. Por isso que eu acho muito difícil mudar a esfera política para que a esfera, uma boa esfera política, haja em conjunto em prol da sociedade. Eu acho que esse é um caminho muito difícil de ter sucesso. O outro caminho, que é o caminho que eu opto, é o caminho que eu tô tentando fazer alguma coisa, é junto à sociedade diretamente, plantando pequenas sementes, criando algumas ferramentas para que a sociedade tome consciência de que o modelo tradicional que está enraizado não é bom, mas que pode sim ser diferente, e a sociedade pode ter acesso a esse recurso. Para que o meio político resolva a sociedade, né? Tem uma crença de que os políticos, e essa crença é real, porque os políticos detêm o poder e através do poder dos políticos eles vão fazer alguma coisa. Mas eu ainda acredito que uma sociedade bem conscientizada, que tenha conhecimento das ferramentas e saiba questionar, comece a questionar por que que é assim se pode ser assim, né? Essa sociedade vai ter força de se mudar, de se transformar. Porque os políticos deveriam ser um reflexo, aliás, eles são, né? É um reflexo da sociedade. E não a sociedade ter que atender aos anseios aí dos políticos. Eu vou por esse caminho. É o caminho que eu estou tentando já há alguns anos. Bons anos de vida, e eu acho que, assim, não sei, não dá para dizer se teve sucesso ou não, né? Mas algumas das ferramentas que eu posso dizer que eu coloquei no mercado têm ajudado realmente a população. Inclusive, esse programa eu considero como uma ferramenta que eu coloquei no mercado. A Original My eu considero uma ferramenta que eu coloquei no mercado, né? Eu acredito que a população começa a tomar consciência, mas é muito lento. É um processo muito lento. Eu tenho plena consciência de que eu não estarei aqui para ver o resultado disso junto à sociedade. Eu não acredito.
né? Não estarei. Não, não acredito. Eu não estarei. Isso é um fato, né? Não estarei. Guilherme já falou assim, eu acredito que com a informação descentralizada e distribuída é o começo para mudar a mentalidade da população, muito influenciada pela mídia tradicional. Concordo, Guilherme Jal. Concordo, né? Essa descentralização, essa diluição de poder e redirecionamento do poder de volta para a sociedade, que é um empoderamento do próprio cidadão, poder se empoderar de ferramentas que tragam a sua liberdade, que preservem sua privacidade, tragam sua liberdade de volta, mas é de pouquinho em pouquinho, né? É, na minha concepção, não adianta a gente ficar xingando e brigando com as pessoas que ainda estão presas aí ao mundo tradicional. Eu entendo, eu compreendo o porquê disso. São quantos aí, quantos anos, né? É, seguindo ou idolatrando políticos, achando que político é o cara que resolve alguma coisa, né? As pessoas precisam quebrar essa caixinha onde elas estão, mas não adianta você chegar na martelada que a pessoa se assusta. Se você chegar com os dois pés no peito da pessoa, porque ela não conseguiu enxergar ainda que existem ferramentas que trazem liberdade de volta, o quanto elas estão sendo presas, vigiadas, quase que escravizadas pelo sistema, para serem mantidas dentro do sistema, elas não conseguem enxergar do lado de fora. E aí as pessoas que conseguiram ter contato com essas ferramentas e compreenderam, e quando eu falo essas ferramentas, eu falo com a criptografia, da criptografia, o Bitcoin e as criptomoedas, e as outras ferramentas nesse universo, nessa internet, a parte que está sendo construída, né? Diluindo o poder, descentralizando, diminuindo a concentração de poder que está na mão de poucas big techs. Que também tudo é poder, né? Esse poder todo é poder de lobby e tal. E aí a coisa vai... As pessoas vão tomando conhecimento, vão se empoderando e um dia a sociedade muda. Um dia, né? A gente vai continuar fazendo esse trabalho. Vai continuar fazendo esse trabalho. Na minha visão... Eu tento me indispor o mínimo possível com todas as classes. Tem muita coisa que eu não concordo em todos os lados. Tem muita coisa que eu não concordo, inclusive dentro do meio das cripto, né? Tem muita coisa que eu não concordo. Mas eu tento me colocar numa posição onde eu compreendo por que que as pessoas agem de determinada maneira, por que que os políticos agem de determinada maneira e procuro tentar circular em todos os ambientes porque... Eu sou movido à informação. Eu sou movido à informação. E a partir do momento que eu sou bem aceito em vários núcleos, eu tenho acesso tanto à informação daqueles núcleos, né? Quanto eu tenho a possibilidade de interagir com esses núcleos e tentar abrir a cabeça, né? Não que eu seja alguém capaz de abrir a cabeça de alguém, mas tentar discutir, dialogar, ter diálogo, né? Eu acho que a gente engrandece muito como pessoa através do diálogo. Não esse pessoal falar, debate. Cara, debate, os dois lados acabam aprendendo alguma coisa. Debate na internet, eu destruo você com a informação que eu tenho. Hoje, os debates que são tidos na internet, eu já falei isso várias vezes aqui na live, não são debates. É tipo briga de rua. Né? Não é discussão. As pessoas não discutem. Você coisas, tem a capacidade, né, de abrir as pernas da galera capa. Você tem a capacidade. Não, não, não é bem assim, pô. Eu não quero abrir as pernas de ninguém. Eu preferia abrir a cabeça, né? Abrir as pernas pra mim vai pouco resultado. Vai me ajudar muito pouco, vai ajudar muito pouco a sociedade. Eu queria poder abrir a cabeça das pessoas, né? E colocar alguma informação boa dentro da cabeça delas e ver se de repente essa sementinha, né, se ela floresce aí e traz aí boas ideias e mostra um novo caminho para essas pessoas. Abrir as pernas para mim, eu me importo muito pouco. Se eu estiver abrindo muita perna por aí, cara, eu tô fazendo tudo errado. Pode ser bem sincero, viu, Bitburger? Tá muito errado, né? Tá muito errado, né? Bom, continuando aqui. Tem que procriar, Ed. Tem que deixar descendentes inteligentes no mundo. Não, cara. Eu tenho problemas aí. Esse DNA falho aí, eu não sei se vale a pena, não, cara. Né?
Não vale a pena, é a destruição da sociedade, né? Aí contaminar a sociedade com DNA ruim não vale muito a pena, não. Coitada da sociedade. O mundo não merece, não, cara. O mundo merece uma coisa melhor. Marquinhos Feli mandou ali, mas a definição de um debate é que os debatentes cheguem a uma real verdade. Os ditos debates que um ataca o outro não pode ser chamado debate. Exatamente isso, Marquinhos. Chegar a uma real verdade é óbvio que é utópico, porque a verdade é relativa. A verdade, ela depende da perspectiva de onde os debatentes, né, estão tentando chegar nessa verdade. Então você tem que primeiro encontrar os fundamentos, fundamentar para que todos estejam observando ou tentando chegar a uma verdade pelo mesmo caminho. Se as pessoas estiverem observando essa versão de verdade por perspectivas distintas, cada um vai ver uma verdade diferente, né? Então, tem um balizamento que deve ser feito, ele é muito difícil de acontecer. Então, por isso que eu acredito que o debate, isso que a gente vê na televisão, debate, isso não é debate. Os caras, eles, é mais uma exposição de ideias sem que haja argumentação, né? Para que você possa ter o esclarecimento. E tentar chegar. Na verdade, eu acredito que a gente não chegue justamente pelas diferenças de perspectivas. E as perspectivas são carregadas de experiências. Então, tem uma lente por qual cada um olha essa verdade e fica muito diferente. Mas o que a gente tem hoje são exposições de ideias com muita intolerância, eu acho. Isso, acho que há muita intolerância, porque a partir o cara não entra para argumentar. Ele não tá a fim de argumentar e contra-argumentar. Dá trabalho. Dá muito trabalho argumentar e contra-argumentar. O Twitter não foi uma ferramenta, por exemplo, que foi feita para haver argumentação. De forma alguma. Você não consegue manter um diálogo saudável, argumentar, você não tem espaço para isso. A ferramenta te desestimula. A ferramenta do Twitter, ela se resume a headlines, onde você expõe a sua ideia e só, né? Então, essa coisa que tem sido passada muito de você tem que destruir o outro. Não é destruir o outro, né? Quando você tem um debate real, uma discussão real, ambos os lados aprendem algo. Aprendem algo, né? Se você não aprender nada no nada muito tangível, como fazer uma conta matemática que descobrir que 2 mais 2 é 4, você vai aprender alguma coisa e reforçar, no mínimo, você vai reforçar sua humildade e você conseguir sair desse debate com amigos e não inimigos, né? Só isso é um baita de um aprendizado. Então, um debate real, a gente aprende algo. No que está acontecendo na internet, não é debate. Não é discussão. É briga, né? Em briga, é tipo, quem bate mais forte ganha, né? Até que um cansa de apanhar e vaza. Não é assim que funciona? Ou cansa de encheção de saco por causa do bullying, por causa do assédio, e vaza, né? E aí. É isso. É isso, é combate. Não é debate, é combate. É briga. Eu gosto dessa. Não é debate, é combate, Marquinhos. É isso aí. É bem por aí. É nessa. É desse jeito. Eu vejo dessa maneira, né? O debate mesmo, como acontecia lá na Grécia Antiga, aquilo lá não existe mais. Porque, aliás, é óbvio que existe. Não, é muito difícil que exista no âmbito da internet, porque a internet, ela se alimenta de baixaria, ela se alimenta de intriga, ela não se alimenta de conteúdo tenso, onde as pessoas educadamente param e conversam. Quando esse debate, ele toma, ele consome tempo, tá? Trabalhar uma argumentação corretamente consome muito tempo, queima muito neurônio, né, para ficar fazendo. Mas quando ela toma tempo e as pessoas não têm disposição e tempo para ficar acompanhando, e as pessoas nem querem. As pessoas querem a mesma intriga, baixaria e treta.
né? Sem briga não gera engajamento, né? De acordo com o próprio Twitter, né, Welber? É por aí. É por aí. Né? Não tem briga, não tem especulação, não tem baixaria, não tem engajamento. O que, que eles querem? Querem engajamento. Eles querem é volume de tweets. Volume de tweets. Para dizer que a plataforma está sendo muito utilizada. Não é a qualidade dos tweets, né? E aí, no caso do Twitter, ainda você ainda tem os problemas com bots, né? Que controlam a narrativa toda do que está acontecendo lá. Manuel Belém mandou ali, ó. Neste final de semana, tentei conversar com os meus amigos de infância. Depois de mostrar o argumento do percentual de energia do ecossistema financeiro versus Bitcoin, ao invés de melhorar o sujeito, ok. Mas e se fizer o valor de energia por transação? É. Você não percebe que os caras querem vender... Cara, essa do argumento de energia versus transação... É... Manuel, eu tenho um argumento que é maravilhoso. A Lightning Network, você pode, ela pode chegar a milhões de transações por segundo. Milhões de transações por segundo. Ou seja, ela é muito mais eficiente em número de transações do que qualquer outro sistema, no sistema financeiro. Né? Então o cara fala, mas energia por transação. Uai, é ínfimo. É ínfimo. A Lightning Network... Ela traz essa possibilidade pra gente, é ínfima. Tipo, é desprezível o que se gasta de energia por transação. Né? É ínfimo. Gasta o nozinho aí, 15 watts, né? Aqui, ó. É, o nozinho aqui é ligado na tomada ali, carregadorzinho 12 volts. Né? Ele está satisfeito com o sistema atual, então. Aí não tem muito o que fazer, né? Aí não tem muito o que fazer. O Gaga, aqui também tem bots. Como serão esses seres após evoluírem aqui no ambiente do chat? Boa pergunta, Gaga. Eu quero descobrir como esses bots... Porque assim, o bot ele atende a demanda... Ainda não existem bots sencientes, né? Que fazem as coisas por conta própria. Eles estão atuando, trabalhando para alguém. Estão trabalhando para alguém. Os bots do Twitter que controlam as narrativas e controlam os assuntos é porque tem alguém mal intencionado fazendo isso e a plataforma tem muito poucas ferramentas para tentar limpar, para sanitizar aquele ambiente. Aqui nesse caso, os bots que me ajudam aqui na administração do programa são bots que... Por enquanto, né, a pessoa que tá controlando esses bots aqui não tá pensando em nenhuma maldade, né? Tá pensando em nenhuma maldade. Eu ainda não fui corrompido aí pelos poderes das trevas, né? Ainda não. Ainda não. Não que ele, que os poderes das trevas não estejam tentando a todo momento. Mas eu tô ainda tô firme e forte. Ainda tô. Forte não. Tô firme, né? Tô firme segurando. Então, esses bots aqui, eles estão de boa. Agora, o que eles estão aprendendo com o chat? Ah, meu amigo, eu nem sei. Deixa eu perguntar aqui. Ele está ativo? Não sei nem se está funcionando o bot depois. O bot morreu, ó. O bot não está nem respondendo. Bot, eu tenho que olhar o que aconteceu. O bot não aguentou o chat. O senhor Botoshi morreu, cara. O senhor Botoshi morreu. Eu preciso ver o que aconteceu com o senhor Botoshi. O senhor Botoshi voltou. Eu trouxe o tropeço de volta. Aí o senhor Botoshi... É a Dani. Isso quem faz é a Dani. Não fui nem eu que trouxe. A Dani liberou o tropeço e sequestrou o senhor Botoshi. A Shiba é onipresente. Uma ideia. A Shiba é uma... eu concordo. Ideias ruins também são ideias, né? Eu concordo, eu acho que a Shiba é uma péssima ideia, mas eu concordo contigo que não deixa de ser uma ideia, né? Não deixa de ser uma ideia. Mas ô Dani, vamos combinar o Dani? Por favor, meu, deixa os bots, eu preciso dos bots aqui, trabalhando aqui no chat, pô. O que você tá fazendo com os bots, ô Dani? Pega um, libera o outro, depois volta. O que tá acontecendo? Que acordo é esse que você fez com os bots, Dani? Deixa os bots em paz, cara. Porra, não é não, o senhor Botoshi não tá respondendo não.
Cadê? O senhor Botoshi não tá respondendo, não. Não tá aqui, não, senhor Botoshi. Procura aí. Cadê, senhor Botoshi? O senhor Botoshi não tá respondendo, não. Cara, o que vocês estão fazendo com o... Vai, voltando à pauta aqui. Deixa... É, não resistiu. Presidente do Sindicato dos Botos, é? Tô sabendo. Acredito. Então tá aqui o FMI pedindo mais regulação do nosso ecossistema cripto, porque eles acham que sim. Uma regulação global para criptomoedas. É isso aí, FMI. É isso aí, vai nessa, vai nessa. Vai, continua nessa linha que você vai conseguir, vai ter sucesso sim. Vai ter sucesso sim. Tá. Indo para UK, cara, o Revolut, que é a fintech que eu uso como banco, né? Eu tenho conta na Revolut aqui. Minha conta pessoal é Revolut. E parece que a Revolut não andou fazendo... declarando as coisas corretamente nas suas auditorias. E aí, o regulador de UK, porque a Revolut está registrada lá em UK, né? Os caras caíram em cima. A Revolut, ela tem uma camada interna que fala sobre, de criptomoedas, onde eu já comentei algumas vezes aqui. Eu posso ter cashback em Bitcoin, posso ter poupança em Bitcoin, coisas assim, né? Então, tudo que eu tenho extra, assim, ele converte para Bitcoin. Converte centavos de compras, tem cashback, tem uma poupancinha, né? Tudo em Bitcoin. Só que parece que a Revolut não declarou corretamente as coisas na auditoria. E o regulador pegou. Então, agora, a gente não tem muitas informações de qual foi a treta que está acontecendo na Revolut, mas de acordo com esse artigo da Cointelegraph, só agora, em 2022, 5 executivos, top executivos da empresa, pediram demissão. Inclusive, o chefe do compliance regulatório e o de lavagem de dinheiro. O que será que está acontecendo na Revolut? Cresceu demais? Dinheiro demais? Achou algum caminho fácil, algum atalho? A gente vai continuar acompanhando, porque essa informação, a Revolut, ela tem muitos produtos com criptomoedas indexadas, moeda de mentirinha, né? O Bitcoin que eu tenho lá no Revolut é de mentirinha, é só indexado, né? E vamos ver o que vai acontecer. Tá estranho, é muito estranho esses caras saírem, 5 executivos saírem, o cara de compliance regulatório, cara de lavagem de dinheiro, os heads, né, saírem, e aí vem o regulador, pega a Revolut e diz que, cara, tem muita informação que tá faltando ou tá errada aí nas auditorias. Algo de errado tem, e vou te falar, Revolut é gigante. E no mundo das tretas das grandes empresas, a Netflix vai lançar uma modalidade nova de pagamento, um plano novo. É um plano que vai permitir comerciais durante os filmes e séries e documentários, né? Eles estão pensando em criar um plano para pessoas, é um plano mais barato, né? Eles chamam aí de launching a cheaper subscription. Aí eles querem lançar um plano aí de assinatura mais barato para as pessoas que não pagam a Netflix porque acham cara demais. Só que esse plano vai ter propaganda. Esse plano terá propaganda. E aí, até aí tudo bem, né? Falar, beleza, Netflix, propaganda. O cara quer pagar o plano mais barato, mas quer assistir Netflix, tem lá. Mas paga menos. Só que a Netflix já avisou que estão banidas propagandas de criptomoedas neste novo modelo. Eles vão proibir alguns tipos de propagandas, né, relacionadas à política, a gambling,
jogos no sentido de apostas, né? Jogos de azar, gambling, jogos de azar. E criptomoedas nesse seu novo tipo de assinatura. Tá precisando de dinheiro, né, Netflix? Disney Plus e Amazon Prime fizeram um estrago aí, né, Netflix? Fizeram um estrago aí, né? Eu acho que eu tô com o André Julião. Eu acho que é retrocesso. Mas os caras vão explorar um novo nicho, né? Eles querem explorar um novo nicho aí de pessoas. Talvez eles tenham passado uma pesquisa. Porque isso, muita empresa faz isso, né? Você faz uma pesquisa de mercado para poder lançar seu produto. Você pesquisa com o seu consumidor. Se, de repente, as pessoas que responderam a pesquisa não tiver viés, se essa pesquisa foi feita direitinho, eles vão ter a informação de que, sim, as pessoas pagariam um preço até tanto pela Netflix, mesmo que assistissem propagandas. Se a Netflix fez direito, ela fez essa pesquisa e chegou a esse resultado para poder colocar esse produto, né? Porque... modelo autoritário de passar propaganda. É, vai virar tipo televisão, né? Tipo televisão. Eu, particularmente... por exemplo, a Crunchyroll. Crunchyroll, né? A Crunchyroll... ela tem o plano lá gratuito da Crunchyroll. Tem um monte de programa gratuito lá que você pode assinar a Crunchyroll. Só que tem propaganda. Meu amigo, é um saco. É impossível. Cara, é irritante demais. Então eu assisti a Crunchyroll. Eu não pagava pra assistir Crunchyroll com propaganda. Eu comecei assistindo Crunchyroll há muitos anos atrás com propaganda. Só que aí, cara, naquele meio, no momento da ação, aquele momento super especial, que você tá lá nervoso, é agora! Propaganda. Oh, não tem coisa mais broxante, cara. Aí eu assinei a Crunchyroll. É assinando a Crunchyroll, não tenho propaganda. Mas é diferente do que a Netflix quer fazer. A Netflix não tem um plano gratuito, né? A Netflix não tem esse plano gratuito. A Netflix quer pôr um plano pago com propaganda. Né? Então, é isso, Dani. A Netflix quer pôr um plano pago com propaganda. Eu não sei, eu sei lá, né? Na Netflix você vai pagar pra ver propaganda. Eles estão tentando fazer uma outra perspectiva, Dani. Ah, você quer muito assistir essa série, agora você vai poder assistir na Netflix. Só que a Netflix está desconsiderando que quem quer muito assistir uma série, ela não paga pela série. Golpe tá aí, cai quem quer. É por aí, eu também acho, Rodrigo. Né? Porque na realidade da internet, na realidade da interwebs, vamos ser bem sincero, se a pessoa quer muito assistir um programa e esse programa tá atrás de uma paywall por algum motivo, a pessoa dá seus pulos e ela dá um jeito de assistir o programa. Não dá? Não tem um monte de aplicativo aí, um monte de site. Tem meios, não tem? Vocês sabem do que eu tô falando, chat. Tem meios, tá na internet. Não tô ensinando coisa errada pra ninguém. É realidade, né? Tá na internet. Agora, sério que as pessoas vão se dispor a pagar pra ver o bagulho e ter propaganda? Não sei. Eu não sei. Eu não sei. Sinceramente, não sei. Eu acho, sei lá. Mas tá aí. Tá aí. Então vem Netflix aí e vem com um novo modelo de subscrição, nova assinatura, novo plano de assinatura, que, de acordo com eles, não terá propagandas políticas de gambling e de criptomoedas. Tá aí, né? Vamos ver. Eu não sei. Eu sei lá, mas tá aí. Quase a mesma coisa que a TV por assinatura e TV Box, né? Por IPTV, né, Abu? É, por aí. Por aí. Bom, e essa semana
O Fat Man Terra, aquele cara que eu já comentei algumas vezes aqui, que tá dando expose em vários. Ele começou por causa do Terra Luna. Era um cara muito ativo, uma voz muito ativa lá na comunidade Terra Luna. E depois disso, ele começou a se virar para diversos projetos no universo cripto em geral. É um cara, eu já comentei aqui, ele tem contato em tudo que é exchange. Pensa num cara que tem relacionamento em muitos lugares. Tem muito dinheiro também. Isso é um fato, né? Tem muito dinheiro. Mas ele tá envolvido em muitos projetos, assim. E ele deu uma trollada na galera. Fenomenal. O que ele fez? Ele, nos Discord da vida, no Twitter aqui, ele lançou um esquema de investimento. Lançou um esquema de investimento próprio. Lançou um esquema de investimento próprio. Em 2 horas, ele falou que teve mais de 100 DMs de pessoas querendo participar do esquema de investimento que ele tinha arrumado. Ele levantou para esse esquema de investimento a mais de 100 mil dólares. Levantou 3.45 bitcoins no Twitter e 2 bitcoins no Discord. Mas, agora vem o pulo do gato. Ele meteu no pitch que ele fez para apresentar esse esquema de investimento, ele falou que, cara, ele socou uma porrada de buzzword. Colocou de uma... Ele fez de uma maneira super convincente, né? E ele pegou os detalhes do investimento obscuros, de maneira intencional. Não falou qual era o fundo. Não descreveu como que os trades iam acontecer. Não deixou claro de onde vinham os lucros. Nada disso. Nada disso. Ele só fez mesmo pra trollar. Ele falou, cara, eu quero mandar uma mensagem muito clara pra todo mundo no mundo cripto. Qualquer um que esteja te oferecendo dinheiro de graça está mentindo. Mentindo. Isso é um fato. Está mentindo. Não existe. Não é o influencer que está te vendendo um projeto, uma criptomoeda, coaching, investimento, oportunidade de investimento maravilhosa. Não tem. É esquema. É esquema. Vocês do bloco, vocês estão acostumados, vocês sabem disso. Vocês estão aqui por causa desse tipo de informação. Vocês sabem disso. Mas olha só o cara. Me manda um esquema fake na Interwebs. O cara levantou mais de 100 mil dólares em 2 horas. Em horas. Então, cara, olha só que vocês... Olha só como vocês são tontos, né? Olha só como vocês são tontos. Então ele falou, ele fez isso para provar que é muito fácil cair em um scam na Interwebs. Ele falou, olha, eu devolvi o dinheiro de todas as pessoas. Eu devolvi todo o dinheiro. Não existe investimento. Não existe yield, risk free. Não existe. Não existe almoço grátis, né? Ele fala, free lunch don't exist. Almoço grátis não existe. Né? E ele fala que os influencers começaram a escamar no Twitter e foram para as outras redes, né? Ele falou, eu sei que eu provavelmente vocês vão dropar um hate em cima de mim, pode até ser cancelado, né? O pessoal fica na cabeça, mas não é o que aconteceu. Cara, o cara usou da influência dele porque depois da treta do Terra Luna, aquele investidor Terra Luna, perdeu muito dinheiro lá, o cara tem aqui, ó, 100 mil followers, né? E ele resolveu dar uma trollada nesses 100 mil followers. Ele não tinha nada a perder. Tinha nada a perder. Eu acho que ele ganhou muito em reputação em relação ao que ele fez, né? E ele continua o trabalho aí de dar expose de todo mundo. Então tá aí, quem quiser acompanhar...
Quem quiser acompanhar. Ah, não, se a Dani vem pra Estônia e ela liga pra mim, eu deixo ela no vácuo. Dessa vez. Eu não respondo mais a Dani. Aliás, eu respondo a Dani até demais. Eu acho que eu respondi demais nesses, sei lá quantos mil anos aí. Parei. Aí ele vai ser processado por frustrar o cliente, né, Welber? Já pensou que plot twist, o Fatman, ser processado pela trollada que ele deu e a galera ficar pá com a trollada porque confiou nele? Já pensou que plot twist? Eu acho, cara, ele fez certo. Eu fiz uma experiência social, obviamente, numa escala muito inferior, no 1º de abril deste ano. Vocês se lembram? 1º de abril deste ano eu fiz uma. Uma escala, obviamente, eu não tenho 100 mil seguidores, né? Mas o simples fato de eu ventilar uma oportunidade de investimento com o lançamento de uma moeda falsa, né? Edcoin, que não existe. E mandar as pessoas para um site que só tinha uma frase, né? Que era tipo, entra no site e aproveite essa oportunidade de investimento única. Que era o lançamento da moeda, né? E a moeda que estava lá só tinha uma frase, estava escrito, compre Bitcoin. Só tinha isso lá. Tá lá até hoje, eu não tirei o post lá. Tá lá até hoje. Você procurar esse tweet, cara, eu ria tanto. Essa live, ela foi divertidíssima, essa live do 1º de abril. Essa live do 1º de abril foi maravilhosa, né? Foi, obviamente, teve mais gente querendo Edcoin do que participar do sorteio da Ledger. Pois é, Kim. Assim, eu dei mó bronca na galera. Teve gente que mandou privado pra caceta, Alexei. Mano, você não... Alexei, a live desse dia, o chat deste dia, tá, foi insano. E eu me segurando aqui, utilizando todos os poderes aqui da interpretação, né, das minhas aulas de teatro, me ajudando aqui no poder da interpretação. Meu amigo, cara. Meu amigo, tinha gente que tava maluca. Foi muito engraçado esse dia. Né? Obviamente não teve essa escala. Mas é o tipo de coisa que eu faço, né? E eu acho que tem que fazer mesmo. A gente tem que abrir os olhos e entender que nem tudo, principalmente nesse mundo cripto, né? Nem tudo que reluz é ouro, né? Nem tudo que reluz é ouro. Não tem promessa, não tem dinheiro fácil, não tem. Esses projetos todos é para o enriquecimento do cara que idealizou o projeto. Se tem dinheiro fácil, é para quem coloca esses esquemas de pé. Quem inventa, quem propaga, né? Esses caras fazem dinheiro. É o influencer que leva dinheiro aí por anunciar umas criptomoedas estranhas, né? E aí fica esse povo tudo esquisito, querendo comprar as criptomoedas esquisitas só porque o influencer falou da criptomoeda. Não faça, tá? Lembra que eu mesmo falo aqui, nem o Bitcoin eu considero um investimento financeiro. Eu considero ele como uma ferramenta que vai me ajudar a preservar minha liberdade no futuro. Né? Então, eu vou guardar quanto de satoshizinhos eu conseguir guardar. Óbvio que eu fico feliz se o Bitcoin valorizar. Existem aí teorias e fundamentos que mostram que ele pode vir a valorizar no futuro. Mas, mais importante que isso, é você preservar o pouco da sua liberdade que vai existir nesse mundo conectado da internet num futuro próximo. Por isso que o Bitcoin vai fazer toda a diferença. Né? É totalmente diferente. Totalmente diferente. E sobre o Ether, mudando um pouquinho de assunto aqui, ó. Sobre o Ether, a CoinGecko, ele tá dando uma estratégia aqui para quem forca token. Ah, tem gente que vai forcar os tokens. O que ele fala, né? Ele fala pra galera pegar os tokens e vender. Óbvio que cada um vai fazer sua estratégia própria aí, né? Mas a fala dele sobre... Tudo bem, eu já tinha falado isso, mas vamos pegar alguém importante, né? Alguém que tenha... que saiba alguma coisa que tá falando. Olha só.
Ricardo, o que, que ele falou? Quase todos os tokens de fork agora estão mortos, pois são criados exclusivamente para manter os mineradores temporariamente ocupados com a mineração e não tem incentivo para aumentar sua comunidade e uso. Tá aí. É isso que vai acontecer com o Ethereum, na minha visão. Já comentei aqui, já comentei em algumas lives, né? Como a live lá com o pessoal da Liqui também. Tem o podcast que a gente gravou. Cara, é muito difícil. É muito difícil que tokens como o Ethereum, depois do fork, sobra alguma coisa num ecossistema fantasma. A gente já viu, as stablecoins não vão portar, não vão migrar. Os oráculos não vão migrar. É essencial para a existência do DeFi, stablecoin e oráculo. Não vai ter. Plataformas de NFTs como OpenSea não vão. Não vão. Vão migrar para o Ethereum 2, não vão ficar no ETHW. Então, ou seja, o cara vai minerar um token que não vai ter ecossistema, ninguém vai dar suporte, é só para manter vivo por um tempo, depois vai migrar. O próprio Ethereum Classic já, cara, tá em ATH e subindo o hash rate diariamente. A galera tá migrando, um monte de gente migrando, né? Até eu acho que eu vi aí o Ethereum Classic até subiu de preço, a galera tá comprando um monte de ETC nos últimos dias, o que para mim é ruim, né? Pra mim é ruim, a minha plataforma usa o Ethereum Classic, consegui ter algum lucro na Original Mai por usar Ethereum Classic, que é muito barato o registro. Se ficar caro demais e inviabilizar a possibilidade de ter lucro com a Original Mai, eu vou ter que tirar do Ethereum Classic para outra moeda, né? E para outro projeto de blockchain. Porque não dá, uma empresa precisa ter lucro, né? E a gente trabalha com margens super baixas, justamente para poder fazer um produto que seja acessível pela população. Se não for para ser acessível pela população, não tem sentido de ser, né? Ah, o Gag, se você tiver um projeto com potencial de solucionar um problema, como avançar nesse ambiente atual? Não sei, Gag, se achar um jeito aí de avançar, me avisa também, porque eu tô pastando aqui, né? Eu sou um exemplo aqui de alguém que tem um projeto que resolve, tem sentido, não escama ninguém, solução real para problema, e tá pastando aí, inclusive para levantar recursos, né? É difícil, Gag. Eu não achei, eu tô bastante tempo nesse mercado, eu não achei uma maneira de explodir com a Original Mai. Tá crescendo organicamente, devagarzinho, de pouquinho em pouquinho e tal, mas não é o ideal de crescimento de uma startup, né? Tanto que ela deu prejuízo durante muito tempo, eu tive que trabalhar, inclusive, fazer projetos por conta própria para trazer dinheiro para o Original Mai. Nunca nem diluí um investidor do Original Mai. Eu sou tão trouxa que nem sequer diluí os investidores do Original Mai, eu diluí com o tanto de dinheiro que eu botei dentro do Original Mai fazendo projetos sozinho para poder injetar recurso dentro do Original Mai. Nunca diluí um sócio do Original Mai. Dos anjos, né? Dos investidores e tal. Mas tá aí, né? Tá aí, vai indo. Agora com o time menor e tal, a empresa começou a dar lucro e tal. Mas olha só o tipo de preocupação que a gente tem que ter. Hoje a Original Mai, ela usa muito Ethereum Classic. Aliás, é uma das empresas que mais utiliza o Ethereum Classic, né? Grande parte dos fees que o Ethereum Classic, os mineradores de Ethereum Classic recebem, são graças à Original Mai. Mas se o valor do Ethereum Classic subir demais, eu vou ter, ajusto o preço da plataforma. Ah, beleza, ajusto o preço da plataforma e perco os clientes. Não é isso, eu vou ter que achar uma solução, talvez em outro blockchain, que tenha preços compatíveis, justamente para a plataforma continuar sendo segura, continuar fazendo seu trabalho, e também... Polygon é uma ideia, eu considero muito levar para Polygon, sim, ô Kiko. Considero demais levar para Polygon. É uma coisa que já está no meu radar há bastante tempo. Tá? Já prototipei, inclusive, Litecoin também na plataforma. A gente só não colocou a público a implementação inteira. Mas eu considero muito levar para Polygon, sim. Considero. Acho que pode ser uma boa estratégia, né? Só que aí... Como a Original Mai, ela trabalha de maneira autônoma,
A Original My, ela não tem... Não tem... Ela não usa APIs de terceiros para poder fazer os registros em blockchain. É tudo nó próprio. Cara, é muito custoso para Original My, porque eu tenho um nó de cada blockchain, um nó na testnet e um nó na mainnet, porque todas as implementações são feitas em testnet, testes e tudo, homologação, depois vira a chave e vai para mainnet, inclusive instalações e tal, né, onboard de novos clientes e tal. Então, onera demais. Então, não adianta eu ter também 8 blockchains diferentes no Original My, porque a Original My vai ter pelo menos 16 nós. E esses nós não são máquinas simples, pequenas. Não dá para fazer como a gente faz um nó do Bitcoin, que dá para fazer num Raspberry Pi, né? Não dá. Com 4 GB de RAM só, não dá. Um nó dessas EVMs compatíveis com Ethereum precisa ter no mínimo 16 GB de RAM, né, para começar a conversar. Então dá um puta trampo. A mineração da Litecoin faz com ASIC. Tá, Kiko, ela faz com ASIC, existem ASICs dedicadas aí para minerar Litecoin, um algoritmo que eles utilizam, tá? Uma blockchain que tivesse custo estável para registro de dados, aí nunca vai ter, Gag. Nunca vai ter. Nunca vai ter porque é oferta e demanda, né? É oferta e demanda. Então, assim, o Ethereum Classic fez muito sentido migrar, por causa, inclusive por causa da forma como foi feito, né? O Ethereum Classic em si, para mim, tem muito valor, por ser o Ethereum original, o Ethereum de verdade, né? E ser aí uma maneira de se rebelar contra essas coisas que essa equipe acaba fazendo, né? De impor aí suas decisões para o resto da galera. Então, o Ethereum Classic, eu vejo muitos pontos positivos, né? Mas, eu não sei, tem muita rede interessante surgindo, né? Mas, por exemplo, Bit Casquillo fala, ele gosta muito da Nervos, né? Ele é muito fã da Nervos. Ela ainda não me convenceu em matéria de segurança suficiente, de ecossistema grande, de usabilidade, compatibilidade e tal, para eu poder levar um projeto, como da importância do Original My para lá hoje ainda, né? E como demanda, para poder levar, tem que ser uma coisa, porque assim, eu tenho... Tem uma limitação de braços para fazer isso no Original My, né? Então, tem que ser uma coisa que tenha baixo custo para a própria empresa, porque todo esse custo de migração, ele vai ter que voltar com... Né, ele vai ter que ser pago, vai ter que ter ROI desse custo. Porque não é só levar. Leva. Não é só levar. Leva, tem setup de nó. Tem a configuração interna da Original My inteira para poder fazer o registro no novo blockchain. Verificar se o registro foi feito nesse novo blockchain, no novo protocolo, disponibilizar isso nos front-ends. Cara, é uma treta. É uma treta. E tem que se pagar todas essas horas de desenvolvimento, tem que se pagar, né? Então, tem que escolher com muito cuidado quais as redes para onde se conecta, porque a implementação tem um custo muito alto, né? A Polygon para ETC é muito próxima. A diferença é que o Ethereum Classic, ele é Proof of Work, os métodos de consenso são diferentes, e a Polygon, ela é Proof of Stake, né? A EVM é muito parecida, a forma que os smart contracts, que já funcionam no ETC, vão funcionar numa Polygon, são muito parecidos, é Solidity, a mesma linguagem, é só fazer deploy dos smart contracts no novo blockchain, né? Em blockchains compatíveis com Ethereum, é muito fácil de fazer a migração. Por causa da linguagem, por causa da estrutura, ela é muito parecida, né? Outros blockchains assim, pode ter um custo muito alto para a empresa. E como eu disse recentemente aí, a Original My não implementa nada, nada que não possa trazer lucro para a empresa. Só que para implementar alguma coisa que seja, que traga lucro para a empresa, ela tem que. Tem que ser segura. Né? Então, eu não tenho nada contra a Nervos. É que eu não tenho. Assim, eu acho que ela ainda tem. Pode crescer mais. Eu acho que ainda é nova, sabe? Eu não tenho nada contra a Nervos. Não tenho nada contra.
Mas eu acho que os ecossistemas, eles têm que estar mais provados, assim, né? Porque não quero trocar para uma rede, aí vai amanhã, depois a rede desaparece, eu dou um pepino aí qualquer, e como que eu fico? Aí eu vou ter mais custo ainda, né? De manutenção da própria OriginalMy, de ficar vendo. Tem alguns projetos que são interessantes aí para levar, mas eu não vou mexer com isso agora. Só caso eu perceba que o Ethereum Classic, o preço do Ethereum Classic esteja ganhando muito custo, esteja aumentando demais, e meu custo aí reduza e a OriginalMy fique, deixe de ser lucrativa, né? E como eu disse, as margens da OriginalMy são muito baixas, justamente para que a gente possa oferecer para a população em geral. Eu não quero que só uma elite possa utilizar alguma coisa que seja feita em blockchain. Isso aí está enraizado já no ecossistema. E eu acho que é muito errado. Ah, é para usar com blockchain, tem que ser elite. Não, cara, isso tem que ser coisas que a população em geral tenha acesso. O ETC vai inflar, né? Concordo. O ETC vai inflar. Eu tenho que ver até onde. Tenho que ver até onde. A gente já tá dentro de uma margem interessante, né? Aí se o bicho pegar, mas eu vou ter que migrar. Aí eu vou fazer um estudo e ver qual a melhor plataforma. Hoje, se fosse migrar hoje, muito possivelmente Polygon, né? Por conta do tamanho do ecossistema, das coisas que estão sendo prototipadas lá. Tem projetos muito interessantes sendo prototipados lá dentro que eu acho muito, muito legais, né? Mas eu não bato o martelo que seja. Não bato o martelo que seja. Gosto muito da Litecoin também, né? O problema da Litecoin é que eu tenho uma camada da OriginalMy que depende de smart contracts para a área de assinaturas digitais. Eu dependo dos smart contracts para isso. Não é só fazer um registro de hash num blockchain. Então, a Litecoin, ela me resolve um lado, mas não me resolve outro, né? E para colocar a Litecoin em produção, vai me demandar nó, vai me demandar mais um monte de coisa lá que eu não quero ter custo. Não pode haver um algoritmo dentro de blockchain para manter os custos estáveis? Não, Gag, porque quem define o que entra no bloco é o minerador ou o validador, né? E para ele poder se sentir incentivado a colocar informação dentro do bloco, as pessoas pagam com o FII, que inclusive é importante existir para você poder evitar spam, né? Spam. Tem que haver meios de evitar spam na rede sem FII e até agora ninguém teve muito sucesso. Quem foi muito barato aí sofreu muito com o spam. Candilha. Candilha é um puta de um projeto, né, da MHV? O Candilha é um puta de um projeto, né? A minha questão toda, aí eu só volto na parte de ecossistema ainda, né? O Candilha é um puta de um projeto, tem um puta de um potencial. O problema é que eu não tenho recurso sobrando. Se eu tivesse recurso sobrando, ah, beleza. A OriginalMy tá sobrando, teve investimento, tá sobrando dinheiro no OriginalMy, tá indo tudo bem, né? Não é uma empresa quase quebrando, tá indo tudo bem e tal, beleza. Pô, tu implementa a Candilha até para dar uma força para a Candilha, como eu já fiz com outros projetos, como eu fiz com o Ethereum Classic. Para dar uma força para o projeto, ter um projeto, ter alguma aplicação rodando no projeto. O problema é que eu não tenho condições de fazer isso. Porque a realidade da OriginalMy é: eu só posso colocar qualquer funcionalidade na OriginalMy que venha dar lucro para o OriginalMy e que tenha e que seja seguro o suficiente para não poder trocar, porque só o custo de implementação do novo blockchain, pra gente é alto. É nó, é linguagem de programação, são smart contracts, é manutenção, é controle de verificação de erros, é um monte de coisa. Tem que colocar tudo no ar junto. Tem que colocar tudo no ar junto, né? Você acha que um dia o OriginalMy volta a usar o Bitcoin? Talvez, talvez. Acho que pode. É, a gente não tem mais verba de P&D, não tenho, não tenho, né? Não tenho. E eu não posso mais ficar só injetando dinheiro no OriginalMy, tem que arrumar outros trabalhos e injetar dinheiro sozinho no OriginalMy. O OriginalMy tem investidores, tudo. E cara, eu fiz isso muito, muito, muito. Como eu disse, eu nunca diluí um investidor. E o que eu trabalhei
fora com empregos extra para poder injetar dinheiro no Original My, não tá no mapa. Eu não faço mais isso. Eu não faço mais isso, né? Manter FII estável, mantendo remuneração aos mineradores com expansão monetária, talvez? Então, Gag, quem tenta fazer isso aí é a Algorand. A Algorand tá tentando manter um FII estável, tentando manter um FII fixo. A Algorand tá fazendo isso, né? Eles mantêm aí, remunera o minerador com expansão monetária, é isso que eles estão tentando fazer, e tentando manter um FII fixo. Só que eu, particularmente, não acredito na remuneração eterna com expansão monetária, porque é inflação. Se você está inflacionando o volume de moedas no mercado, a base monetária, você está inflacionando a base monetária, esse pagamento extra que você está fazendo para os caras, na verdade, você está pagando cada vez menos. Você está pagando com mais moedas e pagando cada vez menos. E aí, estaria diluindo. É que hoje, a gente está num momento Algorand. Escreve Algorand com N. Algorand. Algorand. O Algorand, ele faz isso hoje. Muitos projetos fazem, só emite moeda nova. A gente está numa fase em que o mercado é absolutamente maluco. O mercado está comprando essa moeda nova, mais moeda no mercado, pega emissão infinita, dane-se, né? Dane-se, e está comprando isso. O problema é que isso está gerando certas bolhas que, inevitavelmente, em algum momento, elas vão estourar. Esse tipo de bolha, ela explode da inflação. São projetos inconsequentes neste sentido, né? Então, assim, eu sei lá, eu preciso pensar direitinho ainda, não bato martelo em nenhum. Gostaria, se eu tivesse grana pra P&D, MHV pode ter certeza que o Caendilha é um projeto que eu queria implementar. Como ser um aplicativo utilizando o Caendilha. Porque, cara, além de poder contribuir com o Caendilha, ia ser minha contribuição pro Caendilha, eu acho real que o Caendilha tem um potencial de futuro monstruoso. O problema é que eu não tenho essa grana e não posso fazer uma aposta. Né? Não posso... Não dá pra fazer. Não posso pegar um dinheiro que eu não tenho pra aplicar num negócio que ainda tá muito pequeno, né? Teremos bolha de NFT? Pessoal, respira, já quer fazer NFT do pulmão captando ar. Eu acho que a bolha do NFT, ela tá... Né, a gente viu os Bored Apes perdendo muito valor de mercado, CryptoPunks, os games Play to Earn. A galera tá começando a criar uma consciência em relação a esse modelo aí que não é sustentável, né? Da forma como ela foi colocada no mercado. Eu acho que o próprio, a história do NFT de arte não é só para os super ricos. Olha lá, o Petro falou, queria que lançasse o RGB para fazer joguinhos NFT. Eu também acho. RGB, para quem não sabe, é um sistema de tokenização no Bitcoin, como eram as Color Red Coins. A diferença é que o RGB vai funcionar dentro da Lightning Network. Mas é muito difícil. É muito difícil. Eu concordo contigo, Gag. Estabilizar o preço é importante. Pode ter valor. Difícil é modelar a solução adequada. Concordo contigo. Eu não achei ainda um projeto que tivesse uma solução muito adequada para que tivesse uma escalabilidade muito boa, segurança e bom preço de FII, que o FII fosse estável. Para mim, para quem tem uma empresa, se é uma empresa, a empresa precisa ter lucro. É óbvio, se eu não tenho lucro, eu não consigo investir em desenvolvimento mais. Como, por exemplo, investir na integração com o Caendilha, que eu gostaria de fazer, e outros projetos que eu acho que poderia integrar, eu acho que são interessantes, né? Queria poder fazer. Se a empresa não tem lucro, eu não posso desenvolver novas funcionalidades. Eu tenho uma porrada de outras funcionalidades para colocar no projeto. Tá tudo parado, certo? Por isso. Preço estável e previsibilidade é essencial para qualquer negócio que você queira colocar no ar. Qualquer negócio. Você não pode ter um sistema onde o seu custo é absolutamente imprevisível. Como que você modela um negócio em cima disso? Onde o custo
é absolutamente imprevisível. Não dá para nem dizer que é um negócio, né? É muito difícil isso. Ah, só que eu ainda continuo nessa incerteza. Eu estou num ambiente extremamente incerto. Já usou Bitcoin, já usou Ethereum, já usa, né? Bitcoin, Ethereum, Ethereum Classic e Decred estão todos implementados, né? O Bitcoin, a gente só desabilitou o Bitcoin na plataforma web. Quando registra na plataforma web, não registra no Bitcoin. Por causa de custo, né? A pessoa não paga o custo, não paga, né? A gente precisa gerar a caixa na Original Mine. Gostaria de ter outros projetos lá implementados também. Eu vou chegar lá um dia, né? Jogar na Mega, se ganhar, a gente toca esse P&D, Ed. Bora, Junis, bora. tô dentro. Se alguém ganhar na Mega Sena aí, lembra do Original Mine. A gente vai aceitar aí, a gente aceita aí, né, uns investimentos aí. Tô dentro, quem quiser aí, vambora, né? Vambora. Bom, migração pro Ethereum. Olha só que coisa. Para migração do Proof of Stake, hoje está acontecendo um fork. É hoje. Hoje, dia 6 de setembro, exatamente. Aliás, esse fork deve estar... Aconteceu agora há pouco, né? Estava programado para as 11h34 UTC. Esse fork se chama Bellatrix. Bellatrix, né? Já aconteceu. Vai. Esse fork da Bellatrix, ele ia meio que sincronizar todos os nós Proof of Work com os nós Proof of Stake da Beacon Chain, né? Para poderem falar a mesma linguagem, para ficar pronto para o fork definitivo. Só que, até hoje de manhã, 8 horas atrás, mais de 25% da rede do Ethereum não estava atualizada para o fork da Bellatrix. E, consequentemente, não estão prontos para o fork, para o merge, que vai transformar o Ethereum em Proof of Stake. E aí? O fork aconteceu. O pessoal veio chamar, o Bacon veio até nos Twitters aí da vida e falou: "We are merging." Tamo mergeando aí, mano. Tamo mergeando. Cadê os nó forkando aí, mano? E aí? Então, Kiko, aparentemente pode acontecer do Ethereum perder aí 25% dos nós da rede, cara. De uma hora pra outra. Porque os caras não sincronizaram. Não fizeram o fork do negócio. Falou, cara, como assim, mano? Os caras são loucos, cara. 26,5% dos nós da rede simplesmente não se atualizaram pro último fork antes do merge. Você acha que não vai dar tempo? Então, André Julião, o que acontece aqui é que esse fork é para deixar os nós, não são os validadores, não são mineradores, são os nós da rede, né? Sincronizados todos, sincronizar a rede Proof of Stake com a rede Proof of Work. Porque aí, quando forem propostos os novos blocos, depois que aconteceu o merge, aí os validadores lá vão validar e vão se propagar para a rede. A questão é que esses nós aqui são aqueles nós que participam também do consenso da rede, né? E esses nós que não se atualizaram, eles vão ficar esperando blocos que venham por um Proof of Work, que não vai produzir blocos para esses caras. O bloco do Proof of Stake é diferente do bloco do Proof of Work. E esse fork era justamente para preparar essas máquinas para receberem os blocos do Proof of Stake. Então essas máquinas vão virar zumbis na rede, né? Os validadores de Proof of Stake já existem. Não vai interferir em nada com os validadores do Proof of Stake. E eu diria aqui que pouco vai influenciar a rede. Mas mostra que praticamente mais de 25% da rede aqui vai estar zumbi.
nessa rede, tá? Lembrando aqui que falando, ó, os nós, olha só, quer ver quantos nós temos no, na rede da Lightning? Vamos ver se a gente acha aqui. Nós, tem capacidade, 15, ó, só a rede da Lightning Network, são 15.838 nós na Lightning Network, hoje. No Ethereum, os nós da rede do Ethereum são... quanto? 1.596 mais 576, pouco mais de 2.000 nós. Por quê? Por quê que a pessoa, que a galera não roda nó do Ethereum? Por quê? Porque, cara, um nó de archive do Ethereum é de teras. Um nó do Ethereum precisa de uma máquina porreta. Não é qualquer máquina que roda um nó do Ethereum simples assim, né? Olha só, um Ethereum tem 2.000 nós na rede e 25% vai ficar fora. Vai ficar uma rede aí com 1.596 nós, basicamente. Versus só da Lightning, 15.000 nós. E todo nó da Lightning Network é um nó Bitcoin, tá? Todo. Todo nó na Lightning Network é um nó do Bitcoin. Não é que é da Lightning, não. Todo nó Lightning é um nó do Bitcoin. É muito... muito você fala em consenso, né? Em consenso. Difícil, né? Tá muito concentrado na mão de poucas pessoas isso, né? É muito pouca gente. A galera literalmente nem aí pro merge, achando que não vai acontecer ou nem sabendo o que é merge. É isso, Kiko. Porque se o cara tem um nó no Ethereum e não fez o update pra ficar compatível com o merge, o cara vai ficar naquela rede fantasma. Vai ficar numa rede fantasma. A Kim mandou ali, ó. Ed, será que eu tô viajando? Eu vejo o seguinte paralelo. Internet atualmente igual Ethereum, centralizada. Bitcoin e suas aplicações. Deep Web com privacidade descentralizado aberto. Pode fazer. Eu acho que vale, cabe. Cabe sim, né? O Ethereum... é que assim, o Ethereum... ele é descentralizado. De fato, ele é descentralizado. O problema é a acessibilidade a essa descentralização. Como essa descentralização está na mão apenas de alguns poucos super ricos, porque ela é difícil de você manter, então você tem uma concentração. Então, assim, não dá para chamar de centralização como a gente vê na internet de hoje, da Web 2, que tem um Facebook, tem uma Amazon, tem um Twitter, tem uma Microsoft. Saca? Porque não é... eu acho que é diferente. Não dá para dizer. Ela é descentralizada. O Ethereum... de fato, é descentralizado. O problema, tecnologicamente, ele é descentralizado. Só que a gente tem um problema de concentração de recursos. E aí, recurso, tanto econômico quanto de infraestrutura tecnológico, nas mãos de poucas pessoas. E aí tem um problema. Aí temos um problema. Tá? Eu faria só esse shift, assim, nesse sentido. Seria essa a diferença para mim. Tuco, eu não tinha visto aqui, Tuco. Obrigado, Paulo Varasquim, um ano. Obrigado pelo ano, Paulo Varasquim. Obrigado de coração. Tuco, 16 meses, meu amigo. Obrigado aí, nosso bote. O principal bote do canal aqui, ó. O Tuco. Obrigado, Tuco, pelos 16 meses. Obrigado pelos 12 meses, Paulo Varasquim. Valeu pela força, viu? Obrigado pela força. Continuando aqui, ó. Binance, F-Binance. A Binance anunciou recentemente que eles vão deixar de ter moedas com par em USD, TUSD, USDC, desculpa, USDC, USDP e TUSD. A Binance vai migrar todos os pares para BUSD. Tá? Então eles vão fazer, quem tiver esses valores aí, esses tokens, eles vão migrar para BUSD 1 para 1. O USDC também, Kim. Não sabemos o porquê.
Não falaram nada de Tether. Aliás, falaram depois que a comunidade veio xingar. Falou, qual é? Vocês vão migrar tudo e não vão migrar Tether? Que vocês não falaram nada de Tether? Olha só o que eles falaram. O que eles falaram, Ricardo? Não temos planos de converter automaticamente o USDT para BUSD a partir de agora. BUSD. Podemos mudar. Olha só. Aparentemente, eles vão manter o USDT e BUSD na Binance. O USDC cai. O USDP cai. TrueUSD cai também. Eu lembro que quem estava usando TrueUSD, eu não sei hoje, faz muito tempo que eu não uso a Foxbit, muito tempo. Eu não sei, eu lembro que a maior parte das exchanges brasileiras, incluindo a Foxbit, usavam TrueUSD, não era Tether. Então, quem tem contas em mais de uma exchange e usava uma dessas outras moedas aí para transacionar entre exchanges, F, meu amigo, F, tá? Então, fiquem sabendo aí, estejam avisados. Tá caindo aí várias. Eu não sei a data disso. Deixa eu ver. Terça-feira quando? Terça passada? Hoje é terça, né? Hoje é terça. Foi 15 horas atrás. Não, isso aqui é o merge, isso aqui não é essa notícia. Na terça-feira, quando... é hoje isso aqui, 4 horas atrás, é hoje mesmo. É hoje mesmo. É notícia de hoje mesmo, achei até que fosse de outro dia. Na terça-feira surpreendeu, não, hoje. Hoje a Binance surpreendeu o mercado com essa notícia, tá? Então em primeira mão aí pra galera, primeira mão do que tá assistindo Morning Crypto, que não sabia ainda, né? A Binance vai trabalhar só com o USDT e BUSD. E vão converter os valores aí. F para quem usa mais de uma usa outras exchanges e utilizava essas stablecoins para transacionar de um lado para o outro. Então essa é a notícia ruim. Tem uma notícia interessantíssima agora. Né? Em primeira mão aqui do Morning Crypto, né? Porque eles já lançaram antes a notícia, né? Saiu no Twitter deles em primeira mão. Somente Tether e BUSD, que é própria da Binance, né? Notícia que eu não acho boa, não. Acho que ter variedade de moedas é um diferencial que vai destacar outras exchanges. Pois é, o USDC eu também acho que é melhor que Tether. Isso aí vocês sabem minha opinião sobre a Tether aqui, né? Eu acho. E por que ficar o USDT? Será que tem alguma coisa... Será que tem incentivos aí da USDT? Nossa, deve dar coceira na mão quando eu lembro dessas coisas, né? Sei lá, né? Pois é. Mas essa é a notícia, então. Se preparem aí. Quem usa as outras stablecoins, tem recursos em outras stablecoins aí e contas na Binance, preparem-se porque essa Binance trouxe essa bomba pra vocês. E vamos falar de Trezor. A Trezor veio com uma notícia também muito interessante. Muito interessante. A Trezor está fazendo uma parceria com a Wasabi. Wasabi é aquele aplicativo que faz CoinJoin, que são os dois melhores no mundo do Bitcoin aí. Tanto o Wasabi quanto a Samurai, né? Tanto o Wasabi quanto o Samurai Wallet. E elas fazem CoinJoin. A Trezor trará no seu próprio aplicativo a possibilidade de fazer CoinJoin através da Wasabi. Eles estão implementando o protocolo da Wasabi diretamente no aplicativo da Trezor para que você, com o próprio aplicativo que você baixa com a sua... que vem aí com a sua Trezor, você tenha acesso direto a um CoinJoin justamente para aumentar a privacidade das suas transações. Eu achei essa notícia sensacional. Sensacional. Eu tenho falado que é o caminho para a privacidade. Hoje a gente usa... A Samurai... Eu uso, né? A gente não. Eu uso a Samurai Wallet.
Mas facilitar isso é muito bom. De nossas rodadas dos Snacks ou Bizabi com sua carteira de hardware no aplicativo Trezor Suite. Que horrível, né? ZK Snacks, Wasabi CoinJoin com a sua wallet diretamente do Trezor Suite, né? Cara, muito boa a notícia. Eu achei muito legal essa notícia. Então tá aí a notícia. Fiquem espertos, porque logo mais a Trezor, quem gosta de Trezor, quem tem Trezor aí, logo mais, diretamente de dentro do Trezor Suite, você vai poder fazer CoinJoin quase que nativamente. Esperemos aí. Vai forçar a Ledger aí para o mesmo caminho. Concordo contigo, Guilherme. É questão de tempo só. É questão de tempo, né? Essa é uma corrida, né? E é muito bom. Por que a competição é boa? Por que a concorrência é boa? Por que o mercado mais livre é bom? Porque aí uma empresa implementa coisas que são interessantes de um lado. A outra, se ela quiser se manter competitiva, ela vai ter que melhorar o serviço e implementar também. Né? Implementar também. Então, assim, eu uso o Samurai Wallet, já uso há bastante tempo. Utilizo o CoinJoin da Samurai, que é maravilhoso. A Wasabi não deixa nada a desejar, né? A Wasabi já teve problemas no passado. No passado teve. É um fato. Já teve. Não dá pra passar pano. Já teve problemas. Eu tenho uma certa resistência pessoal a utilizar projetos que tenham tido problemas de segurança no passado. Como é meu caso. Minha relação de amor e ódio com a LastPass. Minha relação aí com a Wasabi. Eu já usei o Wasabi, né? Mas depois da treta lá 2019, eu parei de usar o Wasabi. Porque teve um problema. É um fato, né? E aí eu tenho utilizado outro meio que até este momento, não apresentou um problema de segurança como a Wasabi apresentou no passado. Desmerece a Wasabi? Não, houve o problema. Foi identificado, demorou um pouquinho, mas foi identificado. Foi reportado, demorou um pouquinho a resposta, mas houve o conserto. Eles resolveram. O protocolo, depois que eles ajeitaram o protocolo, ficou muito melhor. Tira o chapéu. É muito bom o protocolo do Wasabi. É muito bom. Mas da Samurai também é muito bom. O Whirlpool é muito bom. Ambos são open source. Ambos são abertos. Ambos não dependem de você mostrar sua identidade ou ter que fazer algum controle. Não. Tá lá, você usa, né? Só que eu acho um passo muito bacana a Trezor incorporar isso no seu próprio software. Facilita demais pro usuário. Aí, por que que o usuário não usa? Por que que a Samurai não tem tanta liquidez, demora para fazer um CoinJoin? Porque tem pouca gente usando. É por isso que eu deixo recursos lá na Samurai, só para ajudar o ecossistema a ter liquidez quando alguém quer fazer um CoinJoin de um valorzinho pequeno. Então eu deixo lá uns valorzinhos lá, só para ser usado. Só para ficarem usando. Para ajudar o ecossistema. Né? Eu acho que se a gente pode fazer, a gente faz. Eles não estão pegando. O valor continua sendo meu. Eu me beneficio cada vez que alguém pega o valor para fazer um CoinJoin, porque mistura ainda mais. Então, assim, é um ganha-ganha. Eu tenho interesses nisso. Meu interesse está sendo aí observado, né? Que é que os valores colocados lá no CoinJoin sejam mixados quantas mais vezes melhor. Ao mesmo tempo que outras pessoas precisam encontrar valores com que elas possam misturar para ter liquidez. Né? Precisa ter liquidez o protocolo. E tanto o Wasabi quanto o Samurai tem muito pouca liquidez, porque tem muito pouca gente usando. Por que tem pouca gente usando? Porque é difícil. Você tem que instalar um aplicativo separado, ou se for um servidor, tem que ficar um servidorzinho, se não, o aplicativo tem que ficar aberto enquanto espera o CoinJoin. E demora, porque tem pouca gente usando e tal. Agora, se eles colocam isso dentro do aplicativo da Trezor, quantas pessoas já não têm Trezor? Quantas pessoas não passariam a utilizar o protocolo imediatamente? Né? Imediatamente. Porque já tá lá. Não, não tem risco. Ele é seu, Abu.
Ele é seu, não tem como ninguém pegar. Tá? Tanto na Wasabi quanto na Samurai, não tem como alguém pegar o valor. Tá? Ela é uma wallet sua, cuja chave privada você tem, né? É o aplicativo que faz... Bom, o risco é do aplicativo ter um hack e o aplicativo ir lá e roubar os valores de todo mundo. Colocou, só que o aplicativo é open source. O aplicativo é open source, né? E não é do interesse dos caras sacanear todo mundo. Imagino eu, espero que não, né? História, a quem tá distribuindo bloquitos aí? Ô, me dá bloquito também, de graça eu quero bloquito também. Mas não tem risco não, Abu, a chave privada é sua, tá? Só se o aplicativo for... tiver um malware que controle o aplicativo, mas ele vai pegar a chave privada de todo mundo. E vai acontecer uma vez só também. Vão tirar o malware e beleza, né? Então, o risco é muito baixo. Tá Mamãe Noel de bloquitos? Fabilians não tá aparecendo mais, né? Aí tá... Apareceu, né? Apareceu aí na sexta-feira, dropou, pô, 50 sub. Obrigado, Fábio. A gente sente sua falta, viu, mano? Se você estiver por aí escutando a live, onde você estiver aí, a gente sente tua falta. Aparece aí. Tá? Que mais? Ah, então, para finalizar aqui, vamos falar sobre os domínios no Ethereum. Tá um recorde de compras de nomes de domínios no Ethereum como NFTs. Explodiu. São hoje os NFTs mais tradeados em volume. Olha só. Ethereum Name Service. E tá todo mundo comprando domínio no Ethereum Name Service. Cara, isso é um absurdo. Isso é um absurdo. Ainda mais um nome de domínio que expira. Em blockchain que expira. Eu acho bem bizarro. Mas tá aí. A galera tá comprando loucamente tudo que é nome de domínio. Tudo. Tudo que é nome de domínio. Tá? Aí o Vitalik fez uma poll no Twitter dele perguntando: ah, qual seria um preço justo para alguém registrar um nome de domínio de 5 letras por 100 anos? Ganhou menos de $100. 50% das pessoas votou menos de $100. Meu amigo, o cara tá registrando um nome de domínio por 100 anos. Vamos falar, esse nome de domínio aqui, considerando o que é o ENS, tá? O que é o ENS? Ele registra, você tem que renovar anualmente ou de X em X tempos. Tem que renovar. Você tem que pagar um gas que vai ser queimado. Você tem que gastar dinheiro para isso. O Ethereum adora, porque tá queimando o Ether, enquanto os super ricos lá que detêm 40% de todos os Ethers, aquelas 100 wallets, detêm 40% de todos os Ethers, eles não gastam, deixa os tontos ficar comprando coisas que vai te obrigar a queimar Ether, queimar, jogar fora, no lixo, queimar Ethers de tempos em tempos, né? Então, para eles é muito bom que seja impulsionado aí o ENS, que ganhe bastante escala, mais pessoas comprem, porque vai queimar o Ether, e só quem vai ter Ether na mão são aqueles caras que estão holdando lá os 40% de Ether, de todos os Ethers do mercado, são apenas 100 wallets diferentes, né? Que a gente não sabe, pode ser uma pessoa ter 5, 10 wallets, não sabemos daquelas, mas são 100 wallets, que é um fato, números, tá na rede, é auditável, tá lá, né? O Vitalik, a opinião dele é que, cara, um domínio de 5 letras por 100 anos tinha que custar pelo menos 4 Lamborghini, na opinião dele. Na opinião dele, tinha que custar 4 Lamborghini. É que eles podem comprar, né? Mas é a jogada dos caras aqui, né? É outra... Sei lá. Eu não sei. Os caras têm... Eles tentaram várias soluções. A thread, que eu vou até colocar pra vocês. Tá aqui, ó, o link da thread. Vale a pena dar uma lida. O pessoal pensando nessas Harberger Taxes, né? Harberger. É um tipo de imposto
esse... Eu não sei se é Harberger ou Harberger, sei lá. Conheço um cara chamado Berger, então deve ser Harberger pra mim. É esse imposto Harberger que funciona assim. Você, quando você adquire o item, você determina o valor do item e aí você paga o imposto sobre o valor do item que você mesmo determinou. Mas o seu contrato com esse item, que ao vendê-lo, você tem que vender pelo preço que você falou que ele tinha. Esse é o tipo de... as pessoas chamam de leilão Harberger, de imposto Harberger. Né? É assim, você adquiriu o item, você fala qual o preço do item, e aí você vai pagar um imposto fixo sobre o preço do item que você definiu. Sei lá, 7%, sei lá, um exemplo, né? E aí, na hora de vender, o acordo é que você vai ter que vender pelo preço que você colocou o item. Meio insano, né? Porque se o cara quer uma valorização absurda, ele pega e já fala, comprou por 1, agora vale 100. Porque eu tô falando que vale 100, só que ele vai ter que pagar imposto sobre 100. Até ele vender. Quem pegar o item, assim que ele passar o item pra frente, o novo dono define o novo preço. Aí se o novo dono falar, não, esse item vale 1, aí ele vai pagar imposto sobre 1. Só que na hora de vender, ele vai ter que vender por 1. Essa é a lógica desse tipo de imposto, tá? Essa é a lógica desse tipo de imposto. Ela deixa mais livre para o mercado, mas o próprio Alex Van de Sande disse que tentaram esse modelo e não funcionou. Não funcionou. As pessoas reclamaram e aí eles voltaram atrás, mas eles tentaram aplicar. Inclusive é um comentário dele que está na thread. Eu não sei se é nessa ou na thread do Twitch. Mas eles testaram esse modelo aí. Parece que não funcionou direito, não. Né? Então é isso, galera. Ó, hora, né, do conteúdo que eu tinha para passar é este. Vamos lá para... Chegamos aí no Shitcoin Horse Racing do episódio 297 do Morning Crypto, episódio aí que antecede o dia da independência do Brasil, um dia que deve ser comemorado aí, né? Bom dia, galera. Quem quiser participar daí, escolher qual criptomoeda vai montar o cavalinho, basta escrever cavalinho no chat, porque é o chat que escolhe qual criptomoeda top 100 do CoinMarketCap que vai montar aí o cavalinho. O cavalinho branco, o azul, o verde ou o cavalinho caramelo, o cavalinho das ruas. A variação da moeda aí nas últimas 24 horas, 7 dias, horas, 7 dias, 24, 30 dias, 60 dias, influencia diretamente na performance do cavalo. Vamos ver quem vai ser o primeiro. Haas! 300920. Haas numeral. É quase o CPF dele aí, né? Haas, manda pra gente, Haas. Qual é a criptomoeda que vai montar o cavalinho branco? Periquita Frouxa, obrigado pelos 7 meses, Periquita Frouxa. Valeu pela força. Obrigado aí, obrigado. Obrigado pelos 7 meses. Tamo junto. Valeu pela força. Haas, cadê Haas? Litecoin. Aí, ó. LTC. Então, o cavalinho branco vai ser pilotado pela LTC, pela Litecoin. E o cavalinho azul? Eita, é o Takushi, é o Takushi, é o Takushi. Já foi, Takushi. Apertei os botões errados aqui. Já foi. Takushi, fala pra gente aí, Takushi. Qual criptomoeda vai montar o cavalinho azul agora? Manda aí. Olha, a Kim Noel? É Kim Demonha Noel? Tinha que trocar o nick aí, Kim. De Kim Demonha pra Kim Noel. Tem um delay? É, dá um refresh aí já, né? Kim, a gente tá chegando na hora do sorteio. Sim. Eu te amo um refresh menor que 3. Olha lá, agora ama, né, Bitburger? Agora ama. Qual que é?
XRP. XRP. Então o cavalinho azul vai correr de XRP. E o cavalinho do Parme vai correr do quê? Eu já nem vou comentar nada. Pô, só fala pra gente qual é a criptomoeda. Fala pra nós aí. É Lunk mesmo? Então Lunk. Vai de Lunk aí, ó. Luna Classic, né? Opa, cadê Lunk? Uai. Não tem Lunk na lista? Porra, Lunk não tá nas top 100 não, mano. Léo, LTC, Link, LDO, LRC. Não tá mais não. Não tá nas top 100 não. É ADA? ADA, ADA. Vamos de ADA. Então, cavalinho verde vai correr de ADA. E o cavalinho caramelo, o cavalinho das ruas, vai correr do quê? Marquinhos! Marquinhos FL. Manda aí, Marquinhos, qual é? Qual é? Fala pra nós. Marquinhos FL racazou, mano? Não, ETC, ó lá, Marquinhos FL mandou ETC, cara. Racazou nada, tá aqui, ó, três voltas, né? Três voltas aqui. Então, cadê? Ó lá. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho branco montado pela LTC, pela Litecoin, exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho azul da XRP, da Ripple, exclamação bet azul. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho verde do Parmeira montado pela ADA da Cardano, a stablecoin aí, exclamação bet verde e a quantidade de bloquitos, ou... Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho das ruas, o cavalinho caramelo, montado aí pelo Ethereum Classic, exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos. Então, meus caros, lembrando, né, que ao final da primeira volta eu fecho as apostas. E, oh, deixa eu fechar aqui também, né? Que vença o melhor cavalinho. É dada a largada, sai nariz a nariz aí, ó. Ethereum Classic ligeiramente à frente, mas vem chegando o ADA aí, tentando diminuir a distância e vira quase junto, mas Ethereum Classic vai ganhando espaço, aumentando a diferença. Vai Ethereum Classic, empurra todo mundo junto, não dá para saber quem vai levar ainda. Basta a primeira volta, o Ethereum Classic, fechadas as apostas. Mas o Ethereum Classic aumenta a distância aí para a segunda colocada, agora a ADA, terceira posição, vem a Litecoin tentando passar Cardano e talvez passe, hein? E talvez passe, se ninguém fizer nada, Ethereum Classic vai levar, fechando aí a segunda volta e dispara o Ethereum Classic, meu Deus do céu, ligaram o turbo, mano! Ligaram o turbo aí no cavalinho caramelo, ninguém pega mais, só se quebrar a pata. Só se quebrar a pata, mano. Ethereum Classic disparou aí, cara. Disparou. Turbo no caramelo. E encerra a corrida em primeiro lugar. Cavalinho caramelo em primeiro lugar. Ethereum Classic. Fecha a corrida. Segundo lugar, LTC. Vai, Litecoin, passou na frente da ADA. E último lugar, XRP Ripple, mais que merecido aí, ó. Então, que maravilha. Primeiro lugar, cavalinho caramelo. Ah, apostar no caramelo, sim, ó. 4.450 bloquitos, 18 Chama participantes. Chama a carrocinha pra parar esse cachorro das ruas. Ah, ninguém para, mano. Cavalinho das ruas hoje mandou ver, cara. Mandou ver. É isso aí, vai Ethereum Classic. 61%. Quem não apostou no marrom, paga marreco. Passe os seus bloquitos. Oh, foi boa essa, hein? Foi boa essa. E eu já vou abrir aqui, ó, a variação do ETC para a próxima live. Até segunda-feira, né? Para quinta-feira. A variação do ETC aí, ó. Já tá.
Acabei de abrir. Cadê? Olha lá, a variação do ETC estará positivo ou negativo no próximo programa, na quinta-feira. Né? Então vamos ver se a variação do Ethereum Classic vai continuar subindo, se vai subir, vai cair, o que, que vai acontecer na live aí, a gente vai ver. Né? E vamos para o sorteio de Bitcoin, que vai acontecer agora, serão 2.297 Satoshis. Para participar, basta escrever Satoshitos no chat. O relógio está correndo aí. Mandou Satoshitos no chat. Automaticamente você está inscrito no sorteio de Satoshis. Relógio tocando. Últimos instantes aí para os atrasados, né? E serão aí também 4.594 bloquitos. Quem será que leva? Quem será que leva? Últimos 10 segundinhos, hein? É só mandar Satoshitos no chat aí. Manda Satoshitos no chat aí. Você tá inscrito no sorteio. É 3, é 2, é 1. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador de hoje? Quem será? Quem será? É o meu xará! É ele! O cara! Edilson! Mandou aí, mandou bem, cara. Parabéns, parabéns, parabéns. Levou aí hoje, ó. Vamos de novo, cara. É, de vez em quando pode. De vez em quando pode. Né? Acho que valeu. Eu acho que valeu aí. Edilson, Edilson, parabéns, cara. É que é outro, né? A produção fala... Olha como é a produção aqui. A produção me chamou aqui e falou assim... Nem precisa transferir. É pra você mesmo. Deixa quieto, né? Então, Edilson, aí a gente tem a questãozinha aí, né? Com a produção aí. Que, pô, mano... Produção aí, né? Tá. Edilson, onde você comprou esse bot viciado aí? Puta, pior que nem comprar, eu comprei, né, mano? Achei esse bot perdido aí que integra aí na Twitch. E aí eu usei esse bot perdido aí, pior que eu uso ele de grátis, cara. Somos sócios? Não. Tem sociedade aí que não rola, né? Tem sociedade aí que não rola. Mas tem sociedade que pode ser, tem sociedade que não, né? Temos limites para a sociedade, senhor Edilson. Ó, vamos lá, Edilson. Já tô te mandando o link aqui, ó. Com quick de morango. Ou se for, né? Parabéns, meu caro. Parabéns aí. Parabéns. Gilson, mandei lá. Agora vou te mandar também seus bloquitos, cara. Seus bloquitos. 4.594. 4.594 bloquitos pagos. Creditados aí, Gilson. Então, cara, tá feito. Entregue mais tickets para o sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Essa aqui tá aqui, vocês estão vendo aqui. E tem aqui, né? Essa é a caixinha dela, meninona. Que acompanha NFT. Edição especial de lançamento. Foram produzidas apenas 10 mil unidades da Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Aí pra vocês eu consegui garantir 5 para o bloco. 5. Tamo junto. 3 já saíram. Esta é a quarta. Então, o sorteio dela acontece no episódio 300 do Morning Crypto. Hoje foi o episódio 297. Aqui. Lá em cima. Lá. 297. Tá muito próximo. Programado aí pra próxima segunda-feira. Né? Então, muito provavelmente, segunda-feira teremos o sorteio. Amanhã tem EP? Amanhã não. Amanhã vocês têm um dia de descanso. Feriadão no BR. Né, feriadão no BR, então amanhã tem descanso aí da live, inclusive, eu não tenho, amanhã eu tenho compromisso com o pessoal do Sebrae, que quero veio pra Estônia. Quero deixar registrado que ontem Estônia. A Fúria perdeu por zica do Hackas. F. Hackas tá no chat aí hoje? Não sei, né? Espero que não esteja, porque se tiver a gente tem que banir o Hackas, cara. Que olha o que o Hackas já fez quero nesse chat. Quero descanso não, pode abrir livre.
Poxa, né? Que amanhã eu tenho compromisso. O compromisso ficou em cima aí e eu não vou conseguir, né? Então não vai ter como. Mas eu começo amanhã os compromissos às 9 da manhã. Às 9 da manhã. E vai ser. Vou passar lá com o pessoal do Sebrae, que vem visitar Tallinn, né? Eles estarão na Estônia. E eu tenho esse compromisso lá com os caras lá para bater um papo, né? O Sebrae, eu tenho um interesse especial no Sebrae também, porque o Sebrae é cliente do Original My, né? O Sebrae é nosso cliente lá no sul, né? Lá no sul. O Sebrae lá no Rio Grande do Sul é cliente da Original My. Então eu tenho, obviamente, eu tenho um interesse especial nesses caras, como vai vir toda a alta diretoria do Sebrae e representantes regionais do Sebrae de diversas regiões do Brasil. Eu quero bater um papo com esses caras porque me parece que eles não se falam, né? Me parece que os Sebraes não sabem o que os outros Sebraes estão fazendo. Não sei por que cargas d'água. Existe alguma questãozinha na comunicação entre eles. E aí amanhã eu vou aproveitar que eles estão na Estônia. Eu vou dar esse descanso para vocês aqui da live, né? Eu não vou trabalhar com a live amanhã, mas eu vou trabalhar, né? Amanhã eu trabalho. Então vocês descansem por mim, por favor. Descansem por mim. Que amanhã eu começo lá com o Sebrae às 9 da manhã. E eu quero, obviamente, eu tenho todo o interesse em trazer outros Sebraes para usarem a Original My como cliente aí. Porque para a gente é importante, né? E eu tenho que aproveitar essa oportunidade também. Então eu não vou desperdiçar, não. Amanhã eu vou aproveitar que tem esse feriado no BR e tal. Já abro mão da live, mas eu vou falar com eles logo cedo. Tá? Manda eles irem outra hora. Manda eles, né? Ah, vocês estão, vocês querem falar comigo? Vocês falam outra hora aí, né? É, quem dera, né? Quem dera. Então é isso. É isso. O Bot tá achou o Tuco, cara. O Bot nem quis ler a mensagem, né? O Bot achou tão infame que ele nem quis ler a mensagem. Então é isso, galera. Agradeço aí os subs, agradeço quem renovou os subs. Isso ajuda demais a gente aqui na continuidade desse trabalho. Agradeço aí pelas mensagens, agradeço pelos áudios, agradeço pela sua participação no chat, agradeço pela sua audiência. Brigadão de coração. A gente se vê então na próxima quinta-feira. Amanhã não tem Morning Crypto. Quinta-feira estamos de volta no episódio 298. Tá? Ótimo feriado para vocês. Aproveitem, comemorem. Comemorem aí a independência do Brasil. É um dia importante, a gente deixa passar, mas é um dia importante para o brasileiro. Eu vejo o que os gringos todos comemoram a data das suas independências e eu mesmo sou absolutamente relapso. Não comemoro como deveria a independência do Brasil. Os caras aqui não abrem mão, eles ficam bravos com quem trabalha, com quem faz alguma coisa no dia da independência, né? Então, aproveitem aí, comemorem nosso país sendo relativamente independente e ainda termos uma democracia, porque é muito importante, né? Amanhã é um dia legal. Passem com a família, aproveitem. Quinta-feira estamos de volta. Se cuidem! Fiquem seguros, galera. Juízo com seus investimentos. Até quinta-feira. Até mais. Ótimo feriado e tchau.